Boa noite, descomplicadas. Sejam bem-vindas. Sejam bem-vindas a mais uma live que, por sinal, é a nossa última live. Vou chorar. Estou muito feliz, mas também já tenho um sentimento de saudade, porque é tão bom aprender. E depois aprender com Deus é melhor ainda. E só tenho que agradecer a Deus por vocês, pela vossa vida. Agradecer ao Senhor também pela minha vida. Porque eu tenho aprendido muito com Deus. Eu tenho aprendido muito com o Senhor. E eu tenho muita gratidão ao Senhor mesmo por tudo, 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 tudo. E partilhem a live, se ainda não partilharam a live, seja a oportunidade para partilharem. Eu já vejo a minha convidada linda, crespa aqui. Vocês obviamente não estão a lhe ver, mas eu já estou a lhe ver toda linda. E Deus hoje vai falar muito conosco. Então te convido a partilhar. Partilha, partilha a live, deixa o teu like aqui na live. Partilha já, se já partilhaste uma vez, partilha a segunda vez. Porque hoje nós vamos falar sobre um tema muito importante. E também vamos encerrar, né? Essa jornada. E é sempre bom que todas nós estejamos aqui. O final é melhor que o princípio. Então, vamos lá partilhar a live. E como sempre, não temos como não agradecer, não louvar ao Senhor. E eu vou cantar um louvor que chama-se Filho Amado. E o tema de hoje também tem muito a ver com identidade, tem muito a ver em você saber quem você é. E esse louvor fala exatamente disso, sobre identidade. E sobre mim, mas ao olhar para o céu do alto, eu ouvi: és meu filho amado, em que acho o meu prazer, és meu filho amado. Tu em que acho o meu prazer. Eis-me aqui, eu sou aquele que tu reconheces cada movimento. Minhas dores tu conheces todas e em ti espero redenção. Veio o dia mau e a ti eu recorri, mas ao olhar para o céu do alto eu ouvi: és meu filho amado, em que acho o meu prazer. Será que
você pode cantar aí. És minha filha, amada em que acho o meu prazer. E eu irei por aí levando essa identidade. E eu irei por aí sabendo ser amada de verdade. E eu irei por aí sabendo que se eu venho e vou, num só lugar estou guardada em teu amor. E eu irei por aí levando essa identidade. E eu irei por aí sabendo ser amada de verdade. E eu irei por aí sabendo que se eu venho e vou, num só lugar estou guardada em teu amor. Sou tua filha amada em que achas o teu prazer. Declare isso. Sou tua filha amada em que achas o teu prazer, Jesus. Eu sei que eu sou tua filha amada em que achas o teu prazer. Sou tua filha amada em que achas o teu prazer. Oh, e eu irei. Saiba que essa é a tua identidade no Senhor. Saiba, sabendo como é ser amada de verdade, porque nós somos amadas por Deus e o melhor e maior amor nós conhecemos. Então nós iremos levando essa identidade de filhas amadas, de filhas desejadas, de filhas em que o Senhor olha e acha o seu prazer. Então, Deus seja louvado, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E é isso, meus amores. Hoje, quem sabe o tema? Vamos deixar aí nos comentários. Hoje o nosso tema é muito, muito, muito poderoso. É um tema... sem, não tenho palavras. Estava a perguntar pela Vizé. A Vizé hoje, infelizmente, está ocupada. Ela tem um casamento. Só chegou há pouco tempo em casa. Está super cansada. Então, infelizmente, ela não vai poder cantar. Ela está muito cansada. Já estava até falando com ela quando ela chegou. Chegou uns 10, 15 minutos, teve uma defesa, pronto. Estive a falar com ela, mas ela está muito cansada, então temos que respeitar isso. Numa outra fase, ela com certeza vai estar aqui. Mas já estava aqui nos comentários, mãos no volante, mente no céu. E é isso, nós hoje vamos falar sobre mãos no volante, mente no céu. Nós hoje vamos entender como é que nós podemos conduzir os nossos relacionamentos, o nosso relacionamento, porque é só um, nada de bigamias, nada de coisas aqui, o nosso relacionamento com sabedoria, com intencionalidade, né? Porque a intenção é tudo também, sendo guiadas pela cultura do céu e não pelas nossas próprias emoções. E eu vou colocar já aqui, antes de introduzir o tema, minha convidada querida. Oi, mana! Olá, paz do Senhor! Tudo bem, amor? Graças a Deus, amor, contigo. Consegue me ver bem, me ouvir bem? Perfeito. Essas tecnologias. Olha, muito obrigada por estarmos aqui. Olha, é de louvar e agradecer a Deus mesmo pela tua presença. Por teres te doado a Deus, por teres te disponibilizado para estar aqui, é mesmo de agradecer. Estou muito, muito feliz. E você sabe o quão especial é você estar aqui, fora tudo, sabes o quão especial é te ter aqui.
E o Senhor é um Deus de propósitos mesmo. Então, é só de agradecer e louvar a Deus. Então, nós estamos aqui para falar sobre mãos no volante e mente no céu. O versículo, a palavra de Deus em Provérbios 19, 14, diz que casas e riquezas herdam-se dos pais, mas a esposa prudente vem do Senhor. Então, é para dizer o quê? Quando nós trocamos a cultura do céu, da terra pela cultura do céu, nós estamos a dizer o seguinte: Deus, eu não sei como conduzir bem esse carro, não sei como conduzir bem este relacionamento, não sei qual é a maneira certa de o fazer, mas tu sabes, Senhor. Então, me descarrega o teu GPS, para eu saber como andar, para eu saber como direcionar, para eu saber como conduzir. E a palavra de Deus ainda diz sobre não sermos conformados com o mundo, mas sendo transformados pela renovação da vossa mente, do vosso entendimento. Então, é sobre isso que nós vamos falar, é sobre isso que nós vamos abordar hoje e aprender do Senhor como nós, mulheres, sejas solteira, já estejas casada, ou sejas noiva, estejas a namorar, é muito importante nós termos isso em conta nas nossas vidas. E com isso eu passo a palavra para a minha querida convidada. Amém. Olha, estavas a falar há pouco sobre o cansaço da visão, eu cheguei a correr. Ei, meu Deus! Cheguei a correr, mas é um prazer enorme estar aqui, não é? E como a Preciosa sabe, né? Você sabe que é muito especial para mim e é um trabalho lindo. Eu acompanhei todas as lives e eu aqui acho que ganhei todo mundo. Acompanhei e aí não apenas por ser convidada, mas porque nós sempre temos alguma coisa para aprender. Se não é para implementar na nossa vida, de certeza que é para transmitir para outras pessoas, para abençoarmos outras pessoas. Então, eu fui ricamente abençoada por cada preleitora que teve aqui, por cada dia, foi uma bênção. Amém? Amém. Mãos no volante, mente no céu. Eu, quando recebi esse tema, eu comecei a rir. Porque fala muito de identidade, fala muito de propósito. Amém? E aí, já quem já me chama, olha, essa já é a mana do propósito, mas enfim. Mãos no volante, mente no céu. Eu vou começar por fazer uma analogia. Quando nós estamos a conduzir, e se eu decidi sair do Patriota para Mutamba, eu vou pegar Futungo. No Futungo, eu vou pegar aqui a Mute Perfil, mais rápido. Posto na Mute Perfil, eu decido se eu vou pelo Rocha ou se vou pela Samba. Tudo dependendo, primeiro, do horário, fixem o que eu estou a dizer, do horário, da minha consciência de como já eu trafego em Luanda, do trânsito que vai ter, mas sempre tendo noção dos sinais de trânsito. Stop. Passadeira e outros. Quando nós estamos no carro da nossa vida, na conduta da nossa vida, é diferente de estar numa estrada aqui. Porque quando nós estamos numa estrada aqui a conduzir, a nossa mão está no volante, a nossa mente está na estrada. A nossa mão está no volante, a nossa mente está a olhar, ei, esse passou mal, ei, esse me buzinou, porque se ela conduz, ela sabe. Ah, esse aqui entrou mal, ai, não se faz ultrapassagem à direita, um monte de coisas. Mas na caminhada com Deus, na caminhada cristã, quando nós temos as mãos no volante, a nossa mente não está na estrada daqui, está numa estrada celestial. A nossa mente está no céu, o tráfego não é nosso. Nós não temos consciência se vamos encontrar trânsito, nós não temos consciência se vamos encontrar alguém que passou mal, se alguém fez o quê, porque as nossas mãos só estão no volante. O caminho é outro. E Jesus vai nos dizer assim: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida. E Jesus vai construir nele mesmo o caminho para o meu destino. Nele mesmo, ele conduz o caminho para o meu propósito. Porque ele vai dizer assim: se alguém quiser vir após mim, primeiro negue-se a si mesmo, depois toma a sua cruz e siga-me. E Jesus fez o quê? Negou-se a si mesmo. Como exemplo, negou a glória, negou o reino, negou os 24 anciãos que adoram 24 horas por dia, santo, santo, santo. Negou a sua postura de 100% Deus ali, sem precisar ser homem. E Jesus vem para a terra, passa pelas mesmas paixões que eu, pelos mesmos desafios que eu, morre e recebe a recompensa de voltar para o Pai. Então ele vai vos dizer assim: ei, você só precisa ter as mãos no volante, porque o caminho eu já tracei.
Você só precisa ter as mãos no volante, porque a estrada eu já fiz. Por que inventar um outro caminho se já existe um único caminho? Para o sucesso da tua vida emocional, para o sucesso da nossa vida em geral como cristã. Estamos a falar sobre vida emocional, eu não esqueci. Mas eu quero que você entenda que todo tipo de relacionamento começa com Deus. Para eu ter um bom relacionamento com os outros, eu tenho que ter um bom relacionamento com Deus, um bom relacionamento comigo mesma, para depois saber ter um relacionamento com o outro. Eu só consigo ter um bom relacionamento comigo se eu tiver um bom relacionamento com Deus. E eu só consigo ter um bom relacionamento com os outros quando eu tiver um bom relacionamento comigo. Voltamos para a estrada e lá estamos nós, na caminhada cristã, com as mãos no volante. E ele sabe qual é a estrada que você vai passar. E tem vezes em que vai chegar o trânsito, que eu chamo ele de processo. O trânsito é chato. Não sei quem nunca dormiu no trânsito, a não ser os que conduzem. Mas a pessoa já teve no pendura. Trânsito dá sono. O processo é cansativo, mas eu tenho descanso no processo, porque não sou eu que fiz a estrada. Eu tenho descanso no processo, eu tenho descanso no trânsito, porque quem fez a estrada é o meu Pai. E ele disse, eu tenho para vós plano de bem e não de mal, para vos dar o fim que vocês esperam. Estamos nós com a mão no volante. Mãos no volante. Estamos na estrada. E enquanto estamos com as mãos no volante, tem aquilo que eu falei sobre os sinais de trânsito. Tem vezes que o senhor vai dizer stop, agora para. E você sabe como é chato quando vem um agente regulador de trânsito, você já está cheio de pressa, bem atrasado, ele chega mais, para ainda. Os que estão na passadeira começam a passar. Ou quando senta daquelas rotundas, né? Vocês daqui, parem ainda. Esses que estão à via direita, têm prioridade. Dá boi de raiva. Mas o mestre que fez a estrada, ele sabe que é o momento de parar. E você às vezes vai pensar, mas aquele que está na outra faixa vai chegar mais cedo do que eu. Está adiantar? Não é questão de adiantar. Na estrada da vida, que o nosso trafego é o céu, ninguém chega tarde. Ninguém chega tarde. Ainda que ele está nos dizer stop, ninguém chega tarde. Porque ele tem o tempo certo para cada coisa. Ele tem a hora certa para cada coisa. E nessa caminhada não adianta pegar atalhos. Não funciona. Aqui tem muito trânsito, vou pegar um atalho para chegar mais rápido. No trafego do céu não existem atalhos. Ou você passa pelo processo, ou você passa pelo processo. Não existem atalhos. Ah, não, cheguei no Rocha. Tem muito trânsito, vou fazer aquele contorno, né? Que dá para samba, vou pela samba, vou furar. Não existem atalhos. Então, quando nós estamos a falar de mãos no volante e mente no céu, estamos a dizer, Senhor, eu nessa via só peguei no volante, porque nós somos mulheres cristãs e nós tomamos decisões. Alguém poderia me dizer, Lucrecia, não podia ser que não, nós estamos no banco de trás e Deus, Jesus é que está no volante. Não, Jesus já fez a estrada. Nós estamos no volante porque nós cristãs somos contra aquela frase que diz deixa a vida me levar. Eu odeio essa frase, Pri. Eu odeio essa frase. Você não deixa a vida te levar. Você leva a vida. Você faz escolhas. Você toma decisões. Você renuncia. Você escolhe. Você se posiciona. Por isso é que há coisas que Deus já não vai fazer por você. Mas ele já fez a estrada. Vai conduzir mais o teu carro. Você tem as mãos no volante. Você tem as mãos no volante. Está aí o código de estrada, que é a Bíblia Sagrada, que já nos foi dado. Você não tem motivo de ser parada pelo trânsito e ser multada, porque o código de estrada já te foi dado. Ei, quer andar bem na minha estrada? Lê o código de estrada. Quer ter sucesso na minha caminhada? A estrada é minha. Lê o código de estrada. Obedeça. Obedeça os sinais de trânsito. Stop, para. Aqui não é para pecar. Stop, para. Deixa só avançar, porque não é o teu tempo. A estrada já é dele. Mas infelizmente eu vivo numa geração que estamos à espera que Jesus faça por nós. Ei, não faz isso. Há coisas que Deus já não vai fazer por nós. Há coisas que Deus já não vai fazer por nós. Porque o maior ele fez até o momento em que ele disse, está consumado.
Quando ele já disse está consumada, que dizer, ei, está feito. Por isso é que você não faz a estrada. Você segue uma estrada que já está feita. Eu já consumei a obra, né? Tipo estrada de Luanda que tem buraco e você chega lá, tá a rebocar a estrada. Ué, não. Isso não é o que Jesus precisa morrer de novo. Isso de rebocar a estrada, não. Isso é só aqui em Angola. Jesus não precisa morrer de novo. Ele não precisa pagar o preço de novo. A estrada tá feita, a estrada tá limpa. Mas você precisa pôr as mãos no volante e andar segundo o código de estrada. Amém? Preciosa, queres falar alguma coisa? Meu Deus. Meu Deus. Olha, eu não tenho... Mano, continua, porque eu não tenho nada a dizer. Meu Deus. Aleluia. Aleluia. Estamos a falar sobre vida sentimental feliz. Já entendemos como é que funciona a estrada e nós na estrada, Jesus que já fez a estrada e o nosso código de estrada que é a Bíblia Sagrada. Mãos no volante, mente no céu. Estamos a falar, o tema geral é vida sentimental saudável. Não tem como, como eu estava a dizer há pouco tempo, eu ter uma vida sentimental saudável se eu não tiver um bom relacionamento com Deus. Como cristã, o meu sucesso emocional, o meu sucesso geral na terra, depende do meu relacionamento com o céu. Como cristã, repito, o meu sucesso na terra depende intrinsecamente do meu relacionamento com o céu. Então, é um triângulo. Primeiro, eu e Deus. Depois, eu e eu. E só assim eu com o próximo. Por isso a Bíblia vai nos dizer assim: ame a Deus de todo o teu coração, de todo o teu entendimento, e ao teu próximo como a ti mesmo. Ou seja, ele primeiro fala do próximo só para explicar que você é primeiro. Senão ele podia dizer, e ame a ti mesmo como amas ao próximo. Mas não por quê? Porque se eu não saber me amar, eu não terei capacidade de amar ao próximo. Se eu não saber amar a Deus, eu não sei me amar. Nós vimos muitas mulheres que aceitam qualquer coisa. Nós falamos sobre os playboys. Aceitam qualquer coisa porque não sabem se amar. E você só aprende a se amar quando você entende, ele me amou primeiro. Alguém me amou primeiro. Ali você, através do amor de Deus, você começa a aprender a se amar. E uma vez que você aprende a se amar, você aprende a amar o próximo. Amém? Deixa eu virar aqui na minha cábula. Aleluia! Olha, até um ponto interessante que tu estás a falar sobre amar o próximo e a importância de nós amarmos primeiro a Deus, essa escada bonita. De amar a Deus, nos amarmos e amarmos o próximo. Muitas das vezes nós estávamos a falar sobre isso também nas lives anteriores, que quando você entra já num relacionamento, né, com uma visão distorcida sobre o amor de Deus primeiro e depois sobre o amor próprio, você acaba por querer procurar suprimento emocional no outro. Estás a ver? Nós já falamos sobre isso nas lives passadas. E é muito complicado quando você quer conduzir um relacionamento não estando no centro de Deus, não estando com certeza da tua identidade, porque esse louvor até que nós cantamos fala, eu irei por aí levando essa identidade, porque quando nós temos uma identidade em Deus, principalmente, vou falar mesmo nós cristãs, para quem não é cristão, peço, Espírito Santo já está batendo a porta do teu coração, para que você volte Abre a para aí, porta. abra a porta. Sim, mas para nós que somos cristãs, nós às vezes ficamos tipo, selecionamos onde Deus deve atuar, selecionamos onde Deus deve entrar e onde Deus não deve entrar, nós andamos pelas nossas próprias emoções, pela nossa consciência, porque achamos que não, aqui eu já posso fazer tudo, mas na verdade Deus está em tudo. Deus quer tudo de nós. Amém. Deus quer agirem até no relacionamento, até na escola. Às vezes as pessoas ficam tipo, oh, mas a escola é para estudar. Não, também a escola é para estudar. Mas eu sou testemunho vivo que quando você coloca Deus nas pequenas coisas, que por vezes parece assim, ah, é do homem. Deus te mostra que ele também está naquilo. Deus te mostra, ah, é secular, eu estudar é secular, mas eu também estou nisso, eu também posso me capacitar. Então, na nossa vida sentimental, a mesma coisa. Às vezes são conversas, às vezes eu só quero falar com o meu parceiro, nós ficamos tipo, não, se eu falar bonitinho, vai correr tudo bem. Se falares bonitinho, põe o teu joelho no chão, ora primeiro, porque nós às vezes queremos levar tudo só na mentalidade, só no. Esquecemos de Deus, esquecemos da cultura do céu, esquecemos que a nossa mente deve estar direcionada ao céu. E nós ficamos, não, eu posso falar bonito, eu posso falar bem calma. Olha,
Há vezes que você vai falar calma, mas outro tem, você está falando naná, está a entender banana. Normalmente. Por isso que nós, antes de falarmos qualquer coisa, nós temos que lembrar que Deus está em tudo. E até a nossa palavra, a palavra que ecoa na nossa boca para falarmos com o nosso marido, para falarmos com o nosso namorado, chama o Espírito Santo. É falar bonitinho, é falar com poder, é falar com a autoridade do Espírito Santo. Então, eu queria só lembrar disso sobre o amor próprio, sobre a identidade, e que é algo muito importante que nós temos que ter antes de querer conduzir alguma coisa. Você não tem como conduzir um carro que você nem sabe quem é o dono, a estrada você nem conhece, você vai bater, vai andar em sentido contrário, é muito complicado. E vai entrar mais num relacionamento com alguém que vai vir bater mais no teu carro. Depois vai ir para Deus remendar. Nós achamos mesmo que Deus é mecânico, nós. Deus é sempre o remendo, né? Não pode, não pode. Mana, pode falar. E é nisso que estávamos a falar. E eu falei aqui do triângulo, não é? De amar a Deus, amar a nós mesmos e amar o próximo. Entrando para as mãos do volante, no seu concernente a relacionamento, é a mesma coisa. O relacionamento tem o mesmo triângulo. Deus está acima do relacionamento e o relacionamento está acima de nós. Então é nós, o relacionamento e Deus acima do relacionamento. Ou seja, se eu estou abaixo do relacionamento, no relacionamento eu não posso fazer nada, ou melhor, eu e o parceiro não podemos fazer nada que fere o relacionamento. E o relacionamento de maneira nenhuma pode ferir a Deus, porque Deus está acima do relacionamento. Então, primeiro é para a glória de Deus. Depois é para o sucesso do relacionamento e depois é que viemos nós. Então, nada em ti pode ferir o relacionamento. E em nada o relacionamento pode ferir a Deus. Relacionamento com Deus é o primeiro ponto que eu quero tocar, porque eu falei primeiro amar a Deus. Infelizmente, vou falar primeiro de Romanos 6,36, que vai nos dizer: buscai primeiro o reino. Deus é mais velho. Ele não vai dizer à toa: buscai primeiro o reino. E em segundo, eu pensei que ele ia dizer: buscai primeiro o reino. Em segundo, buscai sucesso financeiro, buscai isso, buscai aquilo. Não. Ele vai dizer primeiro o reino, depois vai dizer e a justiça. Eu estava esperando, pai, pensei que ias falar casamento. Não, Lucrécia, casamento está no acréscimo. Porque ele vai dizer e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Ou seja, quando eu busco o reino e eu tenho relacionamento com Deus do reino, o casamento é acréscimo. O relacionamento é acréscimo. O sucesso financeiro é acréscimo. Lucrecia é acréscimo. Tudo que não é reino é acréscimo. Só que eu vivo numa geração que, infelizmente, as mulheres estão a buscar o acréscimo e abandonam o reino. Ou seja, elas estão a buscar aquilo que se acresce à espera que vão lhes acrescentar o reino. Minha irmã, o reino não se acrescenta. Ninguém vai te acrescentar reino. Ah, essa já buscou casamento, está cansada, coitada. Vou lá crescer, só já salvação. Vou lá crescer, só já intimidade. Isso não funciona. Não se acresce aquilo que se busca e não se busca aquilo que é para ser acrescido. Não se acresce reino, não se acresce relacionamento. Relacionamento com Deus é buscai, bate a porta e abre-se-vos-á, pedis e recebereis, buscai e achareis. Reino é para se buscar, relacionamento com Deus é para se buscar. Só que infelizmente eu vivo numa geração que tem pessoas que pensam de que eu só preciso ter relacionamento com Deus quando se trata de alguma coisa que Deus pode me dar. Minha querida, Deus não é TPA, não é multicaixa, que você vai com teu cartão, clica, põe o código e sai dinheiro. Ele é Deus, ele é Senhor, ele é soberania, ok? Diante de Deus, eu gosto daquela passagem da Bíblia que diz: o Senhor está no seu alto e sublime trono, cale-se diante dele toda a terra. Ele é soberania. Tem uma outra passagem que eu digo muito, que eu amo, que diz assim: tua és, Senhor, a magnificência, e o poder, e a honra, e a vitória, porque teu é tudo quanto há nos céus e na terra. Teu é, Senhor, o reino, e tu te exaltaste sobre todos como chefe. Essa palavra me constrange. Jesus é chefia! Ele é chefia! Ele não é teu servo, que agora eu preciso. Código 1915. Não é código de uma multicaixa, atenção.
Código 1915. Pois sai o dinheiro. Não é, Deus não é levantamento sem cartão. Que alguém já te deu aí, você aperta só. Oi, tu! Depois começa a meter aqueles códigos e não sei o quê. E põe a passe e sai dinheiro. Não. Nós precisamos nos relacionar com Deus. Deus é Pai. Deus é Senhor, ok? Não espera ter sucesso na vida sendo você cristã se você não ter relacionamento com aquele que fez a vida. Com aquele que fez a vida. Hebreus 12, 2, se alguém puder, abra, que é o versículo que vai gerir o que eu vou falar hoje. Vai dizer assim: portanto, nós pois também, que estamos rodeados, Hebreus 12, 1, 2, nós, pois também, que estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas, deixemos todo o embaraço e o pecado que tão de perto nos rodeia e corramos com paciência. Essa palavra me constrange. Paciência. A carreira que nos está proposta. 2. Olhando para Jesus, autor e consumador da fé, que pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Versículo 1 vai nos dizer: há uma carreira que me está proposta. Há um trafego que já me foi feito. E eu preciso ter relacionamento com quem fez a carreira. Eu preciso me... Para o sucesso da carreira, eu preciso me relacionar com quem fez a carreira. Você não é qualquer pessoa, então não viva como qualquer uma. Não aceita viver como qualquer pessoa, porque você não é qualquer pessoa. Nós fomos criados e carecemos de ter relacionamento com Deus. Mas infelizmente, como eu estava a dizer, a minha geração está ocupada a buscar os acréscimos. A buscar os acréscimos. Tem uma música, esqueci-me qual é o título, mas tem uma frase que diz: trocaram a intimidade em busca de sinais. Nós hoje corremos em busca de sinais. Mas a Bíblia vai me dizer, Lucrécia, estes sinais seguirão aos que crerem. Não, Deus, minha geração é maluca. Deus está a dizer que os sinais vão te seguir, mas você está seguindo os sinais. Deus está a dizer que o casamento, o sucesso, a estabilidade financeira, um casamento abençoado, filhos, é acréscimo. Busca só o reino. Mas eu estou à espera que Deus me empreste o reino, porque eu estou a buscar o que se acresce. Onde é que está a minha geração? Por isso hoje nós temos pessoas frustradas, estão a buscar o que se acresce. Por isso hoje temos pessoas a caírem na mão de playboys e a escolherem mal, porque não têm intimidade com aquele que conhece o coração. Deus vai dizer que, a Bíblia vai dizer que nós olhamos com a aparência, mas Deus atenta para o coração. Você não conhece o coração da Lucrécia? Você não conhece o coração da Preciosa? Para você saber de certeza que é com essa pessoa que eu devo ficar. Eu já ouvi, eu de certeza que já ouvi essa pergunta, Pri. Mana, qual é o sinal para eu saber que ele é de Deus? Mas se você nem tem comunhão com o próprio Deus que tem os seus filhos, vai saber se é de Deus como? Porque nós entre irmãos se conhecemos. Na casa do pai, entre irmãos, nós se conhecemos. Mas como você não está na casa do pai, não vai saber se é seu irmão. Se você não tem intimidade com o pai, não vai conseguir discernir que esse também é do pai. Aleluia, relacionamento com Deus primeiro. Não estou a falar de relacionamento de orar de manhã, Senhor, obrigado pelo dia, e à noite, Pai, te entrego à noite. Estou a falar de relacionamento em que você entra na presença de Deus e se perde. E você esqueceu que existe hora. Estou a falar de vida com Deus, ok? Não estamos a falar de espiritualidade, vamos voltar para o relacionamento. Quando nós temos essa estabilidade na vida com Deus, nós teremos facilidade de se relacionar, como eu disse, primeiro conosco e depois com o próximo. Estava a dizer, relacionamento Deus, relacionamento e nós. Quando nós entramos para um relacionamento, ou quando nós queremos entrar para um relacionamento, como cidadãs que têm a mente no céu, precisam saber, como a Preciosa acabou de dizer, e muito bem, Deus é prioridade em tudo. Então, em nada o meu relacionamento pode ferir a Deus. Como assim, Lucrécia? Sim. Em nada, se o relacionamento é de Deus. Se Deus é que disse, deixará o homem pai e mãe e unir-se-á a sua mulher e ambos serão uma só carne. Então, isso não pode ferir aquele que instituiu o relacionamento. Isso não pode ferir. O teu relacionamento não pode manchar a tua intimidade. Ei! O teu relacionamento não pode ferir o Deus que é supremo. O teu relacionamento está abaixo do teu Deus. E você e o teu parceiro estão abaixo do vosso relacionamento. Ou seja, nada que eu e o meu parceiro faremos pode ferir a Deus.
pode ferir o meu relacionamento. Agora, indo de baixo para cima, você e o teu parceiro estão abaixo do relacionamento. Tem vezes que você vai ter que abrir mão. Não é porque você é boa pessoa, é pelo bem do relacionamento, porque o relacionamento está acima de mim. Tem vezes que eu vou ter que perdoar sem me pedirem perdão. É para o bem do relacionamento, porque eu descobri que o relacionamento ainda está acima de mim. Tem vezes que você vai ter que engolir sapo, mano, na boqueira. Vai ter que engolir sapo mesmo, engole aí o gelo, camufla, amarra um cascolho aí, não fala, começa a tossir. Para o bem do relacionamento, porque o relacionamento está acima de você. Tem coisas que você aceita, é para o bem do relacionamento. Tem coisas que você cede, é para o bem do relacionamento. Agora, atenção que as coisas que você aceita e as coisas que você cede não podem ferir que é Deus. Porque se o relacionamento está acima de mim, Deus está acima do relacionamento. Atenção ao que você está cedendo. Ah, não, amor, mesmo se eu tenho, mesmo se você mesmo me... Essas coisas me irritam. Se você mesmo me ama, se você mesmo me ama, se você mesmo me ama, vamos só experimentar. É! Pai, mas se você mesmo me ama, se você mesmo me ama, não me honra ainda pra eu ver que você me ama. Quem experimenta quê? Por que que nós temos que sempre... Ah, se tu me amas... Até pegar já a música da irmã Sofia. Coitada da irmã Sofia. Se tu me amas, demonstra na prática. Coitada da irmã Sofia que nunca cantou pra vocês. Se tu me amas, demonstra na prática esse amor real. Não, pai. O homem é que vem à busca da mulher. Deixará... Eu vou falar disso, mas deixa eu dar aqui um spoiler do que vem aí. Eu preparei uns 15 pontos. Só Jesus nos ajuda com esse horário. E eu tava... Ah, a pessoa disse isso é o último dia, tá vendo? A graça de cair no último dia. Tô tentando aprender, minha irmã. Jesus amado. E eu tava a dizer... a música da irmã Sofia, se tu me amas, demonstra na prática. Quando eu estarei a falar sobre os 15 pontos, né, de um bom relacionamento para uma mulher que está, que tem a mente no céu e as mãos no volante, eu vou falar mais à frente de algo que é, o homem deixa, a Bíblia diz, deixará o homem. Por que que não deixa a mulher? O homem é que deixa e vem se unir à mulher. Deixará o homem pai e mãe e unir-se à sua mulher. Isso é alguma coisa. O homem é que deixa primeiro e ele é que vem. Não é a mulher que vai. Vamos falar mais tarde das mulheres que gostam de pedir namoro nos homens. Vamos bater hoje. Essas confianças não existem. O homem é que vem. O homem é que deixa primeiro o pai e mãe e vem me buscar, vem se unir. A Bíblia não diz a mulher vai se unir ao homem, não. O homem vem unir-se à sua mulher. Ou seja, vem me buscar para ambos irmos ser uma só carne. Você que vem. Então não existe aqui demonstra na prática. Porque a prática mesmo é você me mostrar seriedade e vire. Vem me buscar com honra. Não aceita nada que fere a Deus. Ah, não. Essas aqui gostam de entender mal. Ah, não. Mas eu vou usar a minha irmã, mesmo que vocês entendam mal. Ah, não. Ai, a irmã Lucrécia, naquela live, ai, a Preciosa, falaram aí de que tem que ceder pelo bem do relacionamento. Ok, mas também disse que nada do relacionamento pode ferir Deus. Ou seja, eu tenho que dosear aquilo que eu estou a ceder, aquilo que eu estou a aceitar. Fere a Deus? Fere as escrituras? Não, não fere. Aí eu aceito se for para o bem do relacionamento. Então entenda, Deus está acima do teu relacionamento. Desde que começou a orar, esqueceu o caminho da igreja. Desde que começou a namorar, já não vai na igreja, porque os dias de culto é dia de encontro. Ô, irmã! Então, Deus que te deu tal namorado, agora mesmo você abandonou a tal igreja por causa do namorado. Não, é que já não tem um tempo. É! Ainda não casaste, já não tens tempo. Você ainda é solteira? Ah, não, já me fizeram a apresentação. Ainda é solteira, minha irmã, vai cuidar da casa do Senhor. Se ainda não entraste, já não tens tempo. Quando entras, vai ser como? Não fere, que o teu relacionamento não fira Deus. Não fira a tua comunhão. Desde que entrou nesse namoro, já não ora. Ah, nós andamos a orar junto. Quem te disse que quando meu Deus do céu, é? A Bíblia vai dizer: estarão dois numa cama. Um vai subir, um vai ficar. A Bíblia está querendo nos dizer que relacionamento, ainda que não, somos uma só carne, ok, mas na intimidade com Deus, Deus não é carne. Deus é espírito. Então, se vocês são uma só carne, como Deus é espírito, no espírito é mesmo eu e Deus, não existe dois espíritos. Não existe, serão ambos um só espírito, não. Só seremos uma só carne. A minha relação com Deus é espiritual. Então, eu não dependo do meu parceiro, ainda que você já seja casada, para ter um relacionamento com Deus. Não!
Não deixe que o teu relacionamento fira a tua intimidade com Deus. Não deixa que o teu relacionamento fira os princípios de Deus. Por que, Lucrécia? Porque Deus está acima do relacionamento. Descendo, não deixa que o teu mau caráter fira o teu relacionamento. Teimosa desde mate à noite. Se ainda não casou, já não obedece, mana, não casa. Deixa o filho ali, vai para a trombose. Não casa. Já ainda não casou, mas é incompreensível. Uma mulher insurreta. Não faz isso, não faz. Provérbios vai nos falar da mulher iracunda, meu Deus. Mais vale ficar numa casa podre do que casar com uma mulher iracunda. Tem rancor desde manhã até a noite, só tranca a cara. Tem que vir lhe pedir perdão de joelho, mana, você é Deus. Não faz isso. Não deixa com que os teus defeitos firam o relacionamento. O relacionamento ainda está acima de você. Por isso é que às vezes você vai abrir mão. Por isso é que às vezes você vai fazer sacrifícios. Porque o relacionamento ainda está acima de nós. Saindo desse triângulo, outro erro que nós cometemos. Nós entramos, muita gente entra para o relacionamento em busca da felicidade. Mas Deus não é que te disse que relacionamento é para ir buscar felicidade. Relacionamento não é uma busca da felicidade. Relacionamento é a partilha da felicidade. Você não entra no relacionamento para buscar felicidade. Você entra no relacionamento para partilhar a tua felicidade. Como assim partilhar, Lucrecia? Sim, por isso é importante você ter comunhão com Deus. Por isso é que é importante você amar primeiro a Deus e Deus vai te ensinar a se amar. Por quê? Porque eu preciso ser feliz antes de amar o próximo. Eu preciso ser feliz antes de me juntar com o próximo. Porque se eu quiser me casar para buscar felicidade, eu vou me frustrar. Porque nenhum homem, sendo pecador como nós, tem capacidade de nos proporcionar total felicidade. Então, o que é que você faz? Ele busca a felicidade dele sozinho com Deus. Eu busco a minha felicidade sozinha com Deus. E quando nos unirmos, nós vamos partilhar a felicidade que conseguimos em Deus. Casamento é partilha de felicidade. Meu amor, seja feliz sozinha. Seja feliz sozinha. Tem uma frase que eu digo sempre: eu e Deus somos maioria. Eu e Deus somos maioria. Não precisa de muita gente. Eu e Deus somos maioria. Somos maioria. Eu preciso ser feliz primeiro. Eu preciso ser feliz primeiro. Eu preciso ser feliz comigo mesma. Para eu perceber que a minha felicidade não depende do homem. Que a minha felicidade não depende de aliança. A minha felicidade depende daquilo que já foi consumado na cruz. É isso que eu preciso perceber. Antes de entrar para um relacionamento, a minha mente é do céu. Eu não estou focada que um... Mas você, pó mesmo, pó homem, pó areia, vais conseguir mesmo trazer felicidade suficiente para uma mulher como eu, que sou filha do Senhor? Ô, pai, se respeita. Não tens capacidade para isso. Quem morreu por mim é Deus, é soberano. É você mesmo, já que não, eu mesmo vou te levar até a lua. Meu irmão, esquece ainda isso, esquece, esquece. Reino de Deus, ainda não buscaste bem, já queres ir até a lua como? Se antes do reino vir, de você subir para o reino precisa vir em ti. O reino ainda não veio na tua vida, você já quer ir. A Bíblia vai dizer o quê? Venha a nós o teu reino, o reino precisa vir. Antes de Cristo nos buscar para viver no reino, o reino precisa estar em nós primeiro. O reino vem primeiro, a sua vontade é feita primeiro. Só depois nos arrebatam para viver para a glória. Mas você já está me prometendo, vou te levar até o céu. Meu irmão, o céu ainda não está em ti, vai me levar no céu. Como? Como? Não tens capacidade? Seja feliz sozinha, meu amor. Seja feliz sozinha. Aprecie a tua companhia. Você é linda, você é abençoada, você é ungida. Você é nação eleita, sacerdócio real. Você é nação santa. Você é povo adquirido para anunciar as grandezas daquele que te chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Você não depende de um homem para alcançar felicidade, porque o próprio Deus morreu como garantia da tua felicidade. Seja feliz sozinha. Seja feliz sozinha. Ei, chega no espelho e se olha. Pô, sou bala, já? Ei, Deus exagerou. Essa já é minha frase. Deus exagerou. Tem uma frase que eu muito usava. E, inclusive, no meu aniversário do ano passado, a minha irmã escreveu para mim no Facebook. Ela disse uma frase que eu usava muito, que é:
Eu sou maravilhosa, gostosa, irresistível, como eu, não houve. E eu utilizava muito essa frase. Mas eu digo isso mesmo para mim, eu me olho no espelho. Ai, Deus exagerou, sou bala. Meu Deus. Bem-aventurado, meu marido. Eu sou bala. Se ama, aprecia a tua companhia. Pérola, algo de muito valor, você escolhida, você separada por Deus. Então não faça com que a tua felicidade dependa de alguém que é pó. A minha caiu, não? Não, já voltou, tinha colado, mas já voltou. Ah, ok. Uhum. Não, não aceita. Não aceita. Seja feliz sozinha. Seja feliz você mesma. Infelizmente, temos mulheres que estão a casar para buscar felicidade. Estão a buscar, estão a casar porque não. Ele tem que me fazer feliz e você começa a sobrecarregar filho alheio. Ele também só veio no casamento com um cabocado de felicidade dele para juntar com a tua. Mas ele vai ser obrigado a dividir o cabocado dele contigo porque você não é feliz. É uma mulher frustrada, mal resolvida. Uma mulher sem paz. O outro, coitado, tem que se sacrificar por dois. Até a felicidade do outro quer roubar. Ô, jovem, se concentra. Seja feliz primeiro. Seja feliz primeiro. Infelizmente, tem uma outra questão que nós vimos mulheres lutando para se casar como se casamento fosse o fim da meta. Ei, o casamento, guardem bem essa frase. O casamento não é o cortar de uma meta, é o início de uma jornada. Casamento não é o corte de meta. Então você não pode lutar na vida porque eu mesmo tenho que me casar. Só se eu não sou serva. Ei, agora o teu serviço ao Senhor é medido pelo casamento. Só se eu não oro. Agora a tua intimidade com Deus é medida pelo casamento. Então aqueles que nunca casaram são ímpios, são carnais. Não faças isso. Casamento não é o corte, não é o fim da linha. Casamento é apenas o início de uma nova jornada. Não é o fim da linha. Não é o cortar da meta. Esquece essas coisas que andam vindo nos mentir. Ai, você não é casada, é amaldiçoada. É mentira. Ei, Paulo, então, era amaldiçoado. Olha já os tais livros que o amaldiçoado escreveu. O amaldiçoado mesmo que escreveu todos esses livros da vida. Não façam isso. O casamento não é o corte de uma meta. É apenas uma nova jornada que se inicia. E nessa nova jornada, na estrada de Deus, cada pessoa tem o seu momento de chegada. Eu digo uma frase, cada um anda com o horário do seu próprio relógio. Cada um anda com a hora do seu próprio relógio. Se no meu relógio agora forem 19h30 e eu saber que eu tenho uma live às 20 horas, eu sei que eu tenho 30 minutos para me preparar para a live. Independentemente se o meu relógio esteja adiantado 20 horas, de acordo com o meu relógio, eu estou começando a minha live. Vocês é que sabem, é o meu relógio. Quando vai tocar 6h30, tenho que ir trabalhar, ou 6 e ponto, para quem sai mais cedo, quem vive no quilombo, trabalha na cidade, sai 5. 4h30 é o meu relógio. Isso acontece aqui em casa. O meu relógio está sempre 5 minutos adiantados. E eu esqueço. Então, quando estamos a acordar de manhã, o meu alarme toca sempre primeiro com o alarme do meu marido. E como dele não toca com o meu, eu me acordo, ele fica bem mal. Porque ele lembra que o meu relógio está adiantado e eu esqueço, eu lhe acordo já está depois do relógio, 5 minutos depois o relógio dele vai tocar, o alarme dele vai tocar, porque cada um anda segundo a hora do seu próprio relógio. Então cada um tem o seu próprio tempo para viver as coisas. Está a competir por quê? Se o teu relógio não está a marcar a tua hora. Ei, não faz isso. O teu relógio ainda não marcou a tua hora. Está a lutar com a outra pessoa que o relógio marcou a hora dela. Por quê? Ande segundo o teu próprio relógio. Eu disse que uma mulher que tem as mãos no volante e não deixa a vida lhe levar, ela toma decisões, mas não decisões baseadas na vida de outras pessoas. São decisões baseadas na conduta da Bíblia, que é o nosso manual de trânsito. É nela que nós nos baseamos. Você não pode tomar decisões com influência. Eu digo sempre, se inspire, ou seja, como é que você que digo essa frase? Ok. Esqueci, deu um branco, mas vou tentar parafrasear. Você pode se inspirar em outras pessoas, mas nunca fazer da vida dela regra para a tua vida. Não faça das experiências dos outros regras para a tua vida. A Bíblia vai dizer o que? Analisai tudo, retende o bem.
Até nessas lives, você vai ter que reter o bem. Aquilo que você está vendo, que Deus está te tocar. Aquilo que funciona para a minha vida. É assim que funciona. Eu disse para alguém, era recém-casada, e estávamos a conversar sobre o casamento e etc. E ela estava a perguntar sobre como é que funciona, né, as compras nos primeiros dias do mês e tudo mais. Eu dei a minha experiência, mas eu disse, meu amor, você vai se guiar naquilo que eu te passei até você ver o que funciona para a tua casa. Até você ver o que faz sentido no teu lar. Não é que na Lucrecia já é casada há um pouquinho de mais tempo do que eu, já está lá dentro, eu só vou entrar agora, vou me basear mesmo isso, mesmo isso, mesmo isso. Não. Você vai ouvir o conselho, vai reter o bem, até se adaptar ao que funciona para a tua casa. Do mesmo modo é assim que funciona. Eu posso me inspirar na vida da Preciosa, mas não fazer das experiências da Preciosa regras para a minha vida. Eu vou reter o bem até ver até onde isso funciona para a minha vida. Isso dá frutos para a minha vida. Então, relacionamento é isso. Aleluia. Pri, vais falar? Vê só, a Preciosa não quer falar. Vamos, a Preciosa tem que falar. É como então? Amada, pegue só o que o Espírito está a falar. Não é à toa que eu estou calada. Você está pensando que eu estou calada à toa? Olha só. Deixa Deus te usar. Amém. Por outra, você não pode gerir a tua vida com base nas experiências de outras pessoas. Ok? É o que eu estava a dizer. Mas também estávamos a falar sobre a mulher ser achada. A mulher é achada. Do mesmo jeito que você não se baseia na experiência dos outros para entrar para um relacionamento, você não vai à busca do relacionamento. Deixa eu me encostar aqui na câmera, não tá me vendo bem. Você não vai à busca do relacionamento, querida, fofucha, gostosa, bonita. Não! Quando Deus fez Adão e Eva, Deus é tão expert que ele fez questão de que Adão estivesse a dormir. Quando Adão acorda, Adão vai encontrar Eva. Mas em nenhum momento a Eva olhou para Adão e lhe falou: é você mesmo que eu estava à espera. Não. A Eva já estava lá. É Adão que estava a dormir. Porque a Bíblia não diz que Deus acabou de fazer a Eva e a Eva dormiu. Não. A Eva estava acordada, tipo assim, à espera que Adão acordasse. Quando Adão acordou, a Eva não se pronunciou. Entenda a profundeza disso. É Adão que vai olhar para ela e disse: é você. Osso dos meus ossos, carne da minha carne, te chamarei mulher. Até a Eva, que quando acabou de ser feita, já viu Adão. Adão ainda não tinha lhe visto, mas Eva já tinha visto Adão. Mas foi Adão que deu o primeiro passo. Mas você que seja a dona, que quer dar o primeiro passo e dizer já, te chamarei homem. Eu sou osso do teu osso, chamarei. É o homem que tem que chamar. Chamarei-te mulher, porque era a responsabilidade do homem. Deu nome aos animais e deu nome até à mulher. Chamou-lhe, disse chamar-te-ei mulher. Varoa, porque de mim foi tomada. Mas você, meu Deus do céu, eu não sei como é que vamos gritar mais com a nossa geração. Eu vejo na internet mulheres, vi recentemente um vídeo que me irritou. A mulher fez pedido de casamento, mana. Essa tua. Essa, eu fiquei muito irritada. Essa tua prefere qual? Que você já é a própria Varão Plus. Que tá aí achar já. Isso até. Eu começo a ver que esse homem também não é muito homem. Você também, quer dizer, você é macho. E ele é fêmea. Tá casado com homem e fêmea? É complicado, querida. Não vamos inverter os papéis. Não vamos inverter os papéis. Eu já vi muita gente. Ah, mana, tem aqueles homens mais lentos que não dão conta, querida. Você pode dar todos os sinais do mundo, mas não vai lá. Não vai lá. Eu detesto o emo, detesto mulher que está chegando porque não, eu te amo, queres namorar comigo, ô feiticeira. Ei! Como assim? Como assim? Como assim a mulher é achada? Valoriza-te, mulher. Mulher é achada, você é princesa. Ok? Eu imagino, Deus fez a Eva. Ok? E a Eva ficou assim numa pausa. Tô à espera que esse camarada acorde. E o camarada acordou, ele se espalhou, já boeu, aué, osso dos meus ossos, carne da minha carne, varoa. Eva bem pausada, só ali olhar. Você é princesa, valoriza-te. Deixa-te ser encontrada, deixa-te ser procurada, deixa-te ser cortejada. Você é princesa.
Agora não, queres virar princeso? Tá aí a busca. Tá demorando muito. Ele tá demorando. Mana, homem que é homem, dá passo. Se tá demorando muito, não se mete lá. Homem que te quer, toma atitude. Homem que te quer, toma atitude. Eu tô a falar aqui, quando meu esposo chegou pra mim, ele chegou pra mim e me pediu logo em casamento, quero casar contigo. Eu disse, é pai, respira ainda, também tá aí muito acelerado, não? Falei, espera, espera ainda. Espera eu terminar. Faltava 2 anos pra eu terminar a universidade. Falei, espera eu terminar, é? Espera eu terminar, vamos casar. Ele, quero casar contigo. Homem que é homem, não tô a dizer que ele tem que te pedir já em casamento, mas tô a dizer que chegar até ti, ok? Para te pedir em namoro, para querer compromisso, é o homem que tem que marcar compromisso contigo. É ele que deixa pai e mãe primeiro para vir te buscar. Parem de ir se entregar. Tá se entregar para quê, filha da Eva? Parem, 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 tá feio, tá ridículo isso. E para quem é cristão, isso é uma baixaria autêntica. Não vamos inverter os papéis, não vamos inverter os papéis. Deixa de ser encontrada. Quem tem mente no céu sabe que eu sou princesa. Eu me deixo ser encontrada, eu me deixo ser encontrada. Ele vem até mim, ele dá o passo, ele pede em namoro. Porque daqui a pouco também vão começar a te entregar a carta do pedido a ti. Compra já as coisas para ir casar filho alheio. Oh, Jesus amado. Compra já as bicotas então, para ir entregar. Oh, Jesus. Ok, vamos passar, porque queres falar, eu posso passar para os meus 15 longos pontos. Mas se quiseres, amor, seja livre. Eu fui muito abençoada pelas lives que também foste interagindo, então não me faz sentir-se abandonada. Não se faz favor. Abandonada, estou contigo, querida. Não, não, é sério. Amém. Eu estou aqui, sério, se eu tiver algo para falar, não me preocupes, eu vou mesmo te interromper, mas quando tu manda calar, você também tem que ouvir, então... Eu tô caladinha, ouvindo. Deus te abençoe. É. Continua a falar, mano. Amém. Então, a mulher que tem as mãos no volante e a mente no céu precisa obedecer uns 15 longos processos. Vamos aqui, vamos desenvolver. A Pri também vai falar quando ela quiser. E vamos depois, no final, né, termos as perguntas como é habitual. Ok? Primeira coisa que uma mulher que tem as mãos no volante e mente no céu. O homem é que vem até ti, sim. Mas vocês só entram num relacionamento se você aceita. Então escolha bem. Escolha bem. Eu vou contar um testemunho. Eu não sei se é testemunho ou se é tristemunho. Mas prontos. E essa aí eu vou ressaltar aqui a importância de nós voltarmos a estabelecer Deus como princípio. Ter relacionamento com Deus. Depois conosco e só depois com o próximo. Antes de eu conhecer, nem conhecia na época o meu esposo. Já era cristã, claro, e depois era mesmo já o primeiro amor bem fervorosa no reteté, depois santuário tinha boa de vigília, boa de retiro, preciso aqui que vos confirme, era muita oração. Então naquela época chegou alguém, todo mundo na igreja me dizia, o irmão fulano então te gosta, irmão fulano te gosta, irmão fulano te gosta. E eu, quando me converti, não é só dizer, ah, se converteste, minha irmã, você pode ser família pastoral e ninguém nasce cristão. Todos nós temos que reconhecer a Cristo como Senhor e Salvador. Então, quando eu me reconheci em Cristo, quando eu aceitei Jesus como Senhor e Salvador, eu fiz um propósito com Deus. Eu fui daquelas meninas que, graças a Deus, guardei, não é, a minha virgindade, mas eu fui daquelas meninas que, tipo, aquele namoro de beijinhos, de não sei o quê, eu tinha isso no médio, né, aquelas maluquices. Então, quando eu me converti, eu estava a fazer o médio, eu estava a terminar o médio, acredito. Quando eu me converti, eu disse assim para Deus, a pessoa com quem eu ter um relacionamento vai ser o meu marido. Ou seja, eu só vou aceitar entrar para o relacionamento quando eu ter certeza de que é o meu marido. Atenção, que nenhum namoro é certeza de casamento. Alto lá. Nenhum namoro é certeza de casamento. Noivado também não é certeza de casamento. Só o casamento é certeza de casamento. Porque vimos várias situações. Eu acompanhei a live da Mana Beth Mambo. E vocês viram muito bem, para quem acompanhou, como é que relacionamentos que aparentemente está tudo bem, muita coisa pode acontecer ainda. Mas isso é um propósito particular. Não faz da minha experiência regra para a tua vida. Então eu fiz esse propósito com Deus. Mas eu falei já para Deus, também bem assanhada, a pensar que manda Deus. Eu disse para Deus, pai, eu não posso me apaixonar. Não posso, é que mesmo fogo, fogo, fogo. Aonde? Essa carne é traiçoeira. Comecei, gostei, gostei, gostei de pessoas. Mas eu sempre tive esse posicionamento de que eu nunca vou atrás. Eu, para mim, era uma baixaria chegar para o meio e falar, ah, eu tô a gostar de ti. Ih, meu Deus!
Eu mesmo, você, pô! Eu mesmo de falar que eu te gosto. Não faz isso, querido. Isso não funciona. Eu não faço isso. Então, sempre... Eu sempre fui... Os meus irmãos diziam assim, você se fosse só mulata, ia dar muito trabalho. Porque eu mesmo preta já era bem convencida da vida. E quando me converti, mais só piorou. Quando descobri mais que eu sou princesa. E o resto é pó. Eu só chamava de homem de pó. Seus pós. Então, quando... Eu me converti, depois eu comecei a ouvir muito na igreja. O irmão fulano gosta de ti, o irmão fulano gosta de ti, o irmão fulano gosta de ti. Tá bem. A mulher vai muito por aquilo que ouve. O homem vai muito por aquilo que ele vê. Atenção, até discernimento, se aquilo que você ouve é a voz das pessoas, é a voz da tua consciência ou é a voz de Deus. E outras vezes a voz de Satanás, porque Satanás também fala. Então, nós precisamos ter atenção e discernir as vozes que nós ouvimos. De tanto ouvir que não, irmão te gosta, irmão te gosta, irmão te gosta. Eu comecei a prestar um pouco mais de mais atenção para o irmão. A mulher, por mais que não está gostando da tal pessoa, quando sabe só já que alguém lhe gosta, o preparo já é diferente, porque para tu ser notada, o preparo já é diferente, o aprumo já é diferente. Então, depois daquele processo, de o irmão está gostando de mim, etc., o irmão começou a se aproximar. Não ficamos amigos de amigos, porque a minha amizade é algo muito relevante. Mas, epa, conversávamos uma coisa ou outra. E ele começou a expor os sentimentos. Né? Eu gosto muito de ti, não sei o quê, com quem que eu quero ficar. E eu, na época, tinha planos de fazer a universidade no exterior. Eu dizia sempre a ele, meu irmão, se você gostar de mim, querido, se for mesmo de Deus, vamos ficar juntos. Porque eu estou estudando fora, até pensar que vou desistir dos meus sonhos por tua causa. Eu nem te gosto. Se for mesmo de Deus, for mesmo de Deus, eu posso ir na América. Você ir lá na Ásia, nos chineses. Ou eu posso ir na Europa, você ir lá no Congo. Eu sempre lhe metia nos lugares piores. E você ir lá no Congo. Vamos se encontrar algum dia, em algum ponto. Porque quando é de Deus, acontece. Eu sempre tive essa frase. E eu dizia isso para ele. Não, mas me dá uma chance, não sei o que nada. De tanto eu começar a ouvir, de tanto começar a ouvir, aos poucos o meu coração começou a ceder. Cuidado com as coisas que você cede. Cuidado com as coisas que você ouve, porque elas podem te levar a ceder. Corta! Atenção! Eu comecei a ceder. Comecei a ceder. Já não era mais tão bruta com ele, mas também nunca lhe dizer também que eu tô te gostando. Nunca na vida. Mas já não era muito bruta, já não era muito... Yeah. Só que depois daquele período, o Espírito Santo começa a falar comigo. Não, antes disso eu comecei a ter sonhos. É esse ponto que eu queria tocar. Eu começo a ter sonhos. Comecei já a sonhar que não casamos. Oh, mas no casamento, realizamos o casamento. E até foi o pastor Pombo que havia realizado no sonho. E eu chego em casa, ele foi na igreja fazer a obra. Eu na lua do mel, estou sozinha em casa. E acordo do sonho. Lua de mel, estou sozinha. Passou. Comecei a ter muitos sonhos com ele. Atenção, meus amores. Nem todo sonho é de Deus. Também não estou aqui a dizer que todo sonho é do diabo. Pensamentos e sentimentos também fazem sonhar. Então você conversou com a irmã à madrugada, teu coração já está todo derretido, só sonhaste, é Deus que está me dando. Vocês já são as manas das visões. É! Sentimentos também fazem sonhar. Pensamentos também fazem sonhar. Cuidado com os nossos sonhos. Eu tive tantos sonhos com ele, até o dia que ele fez anos, e eu decidi comprar um presente. Levei já um presente, não te gosto então, mas vou te levar presente. Levei já um presente e tudo muito mais. E ali eu partilhei com ele um sonho que eu tive. Um sonho que eu tive. E ele havia tido, ou melhor, ele contou-me um sonho. Se eu contasse primeiro, ia dizer que não, você está copiando o meu sonho. Mas ele contou primeiro. E era exatamente o mesmo sonho que eu tive. Fiquei arrepiada, mas em nenhum momento eu dei algum passo. Por quê? Porque quando os sonhos começaram a vir, os sonhos diziam uma coisa, mas o Espírito Santo no meu coração dizia outra coisa. Às vezes eu ia para a casa de banho, para tomar banho, e Deus, se há lugar que Deus fala comigo, é na casa de banho. E eu assim para tomar banho, e eu fiquei no espelho, e Deus começou a ecoar no meu ouvido, o brincalhão. O brincalhão, não, não, Deus, não. Ei, ele é servo do Senhor, cooperador, não. O brincalhão, o brincalhão, o brincalhão. De um lado eu estava até sonhos, do outro lado o Espírito falava. Os meus sonhos sempre contradiziam o que o Espírito falava no meu coração. Eu orava e tudo mais. Deus não me apareceu em sonhos para me falar, não é ele. Deus sempre falou para o meu Espírito, o brincalhão, o brincalhão, o brincalhão. Mas Deus, eu estou a sonhar mesmo já. Também já estava já morrendo, é love. Não lhe gostava então no princípio, é de tanto ouvir.
Comecei a ceder. Comecei a me apaixonar. E ali sempre, o brincalhão, o brincalhão, o brincalhão, o brincalhão. O Espírito Santo me cutuca. A importância de ter intimidade. Quando você tem intimidade, o Espírito fala. E o Espírito te dá discernimento. Há uma frase que eu aprendi com Deus que é: Deus nunca deixa o seu servo errar, a não ser que o servo queira. Por isso é que as mãos que estão no volante são tuas. As mãos que estão no volante são tuas. Você decide, tá a ver parede, tá apertando o acelerador, porque estás a ver parede. As mãos são tuas que estão no volante. Deus não deixa o servo errar, a não ser que o servo queira. Porque até hoje nós temos o quê? Livre-arbítrio. Ali aquilo começou a ser uma confusão. Quando eu lhe confirmei, o sonho acabou. Ele começou já a falar abertamente: eu te amo, não sei o quê, não sei o quê, um monte de histórias e não sei o quê. E para mim não tinha nada, aparentemente, que poderia me fazer, tipo, não considerar que ele era um bom partido, porque ele era cooperador, servo do Senhor, conhecido, comunicação, imagem, já não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, um monte de coisas. Só que a minha intimidade com Deus sempre alertava: filha, o brincalhão, filha, o brincalhão. Minha imagem colou ou impressão minha? Não. Ok. Filha, o brincalhão, filha, o brincalhão, filha, o brincalhão. Até que no dia em que eu fui levar o presente para casa dele, fui levar, eu tô com a impressão, o presente para casa dele. Eu levei o presente e ele pediu-me, né, que era para deixar no quarto, deixei. Ao sair, ele tentou trancar a porta e me pediu: ah, não, quero um abraço. Eu disse: não, nós não temos essas confianças, eu disse: dá abraço. Não temos. Ah, não, não sei o quê. Só um abraço. E alto lá que eu já estava apaixonada. Mas ainda assim, nunca deixei com que os meus princípios fossem feridos por causa de sentimentos. Não deixa a tua intimidade ser ferida por causa de sentimentos. Não estou a dizer que abraço é pecado, mas eu não me sentia confortável. Olha, até alguém meteu a grande, grande erro. Falaram ontem. Trocar aquilo que a tua intimidade te diz por causa dos sentimentos, grande erro. Depois ele insistiu: não, só abraça, senão não faz isso. Abre a porta. Ah, não, porque ele havia arrancado a porta. Eu disse: abra a porta. Ah, não, eu não vou te fazer, demônio, eu não vou te fazer mal nenhum. Eu disse: eu sei que não vais me fazer mal nenhum, mas se realmente você me ama, abre a porta, porque eu quero ir embora. Ah, tá bem, não sei o quê. Abriu a porta, eu fui. A caminho de casa, o sentimento começou já fora da pele, não é muito a gostar do cara, não sei o quê. Mas não havia paz. Atenção em fazer as coisas que não te dão paz. Atenção em dar passos sem paz. Atenção, o Espírito Santo vai estar sempre a cutucar. Até o dia em que, quando eu quis mesmo já lhe dizer, ou acho que até disse, não, eu também comecei a corresponder, né? Eu te amo, disse: pá, não te amo, né? Mas também sinto alguma coisa por ti. Naquele mesmo dia, não passou nem 2 horas, cheguei em casa, um servo do Senhor me ligou a chorar. Eu disse: papá pastor, tá aí já a chorar? Lu, eu acabei de sonhar contigo. Sexto o quê, pai? Eram 22 horas? Ah, tu estavas a caminho. Ele ia dar as diretrizes da casa do tal irmão em Cristo que eu havia acabado de sair. Estavas na rua X, do bairro X. Enquanto tu entravas para aquela casa, os céus começaram a tremer e o Senhor dizia ao brincalhão. Era exatamente a frase que Deus dizia para mim. Deus dizia ao brincalhão. Deus dizia: Lu, não, não, aí não. Minhas irmãs, é bom ter intimidade. É bom ter intimidade. Eu, quando vi aquilo, eu fiquei depressiva. Não fiquei depressiva porque eu havia, tinha que abrir mão dele, mas porque Deus teve que usar uma outra pessoa para me dizer algo que Deus já estava a cutucar há muito tempo. Quantas vezes você... Por que que Deus tem mais... Por isso é que quando a história de Rico e o Lázaro, que o Rico vai para o inferno e o Lázaro para o céu, quando... O rico vai pedir uma gota d'água ao menos e o... depois, né, não vai ser possível lhe dar água. Ele vai dizer para que Deus mande pessoas para anunciar, para que Deus lhe deixe voltar, né? Para anunciar que afinal é real e não sei o quê. O que Deus vai dizer? Não adianta você voltar. Eu mandei profetas, mandei servos, deixei a minha palavra. Minhas irmãs, cuidado, cuidado, cuidado. Eu chorei, eu fiquei depressiva, eu disse: Deus, eu deixei ferir a minha intimidade, tapei os meus ouvidos para a tua voz toda vez que o Senhor... Eu comecei a me sentir carnal, Pri. Deus tem que usar outra pessoa para vir falar comigo. Não, Deus, nós somos íntimos, Pai.
Se Deus teve que usar uma terceira pessoa é porque eu não estava numa boa posição de intimidade e nem numa boa posição para escolher. Meus amores, é importante ter relacionamento com Deus. Você não pode orar quando você precisa pregar. Não pode ler a Bíblia só quando tem culto. Você precisa ler a Bíblia e orar para poder viver. É sobre vida. É para poder viver a intimidade com Deus, com o dono da estrada, para me ensinar a conduzir nessa estrada que eu não tenho experiência. Eu chorei, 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 chorei tanto. Na época até tive sonhos ruins, ao ponto que de manhã os pais estavam de viagem e eu me tranquei no quarto dos pais. A Meuri já havia aceitado. Eu e a Meuri sempre dormimos nos quartos dos pais quando o pai não estava. Não estavam cá. Papai não estava essa live, né? Espero bem. Sempre dormimos no quarto deles. Então eu esperei a Meuri sair e eu comecei a ficar tão depressiva que eu pus uma cadeira. Pus uma cadeira. Olha como é que o diabo aproveita a nossa fraqueza. Pus uma cadeira na janela do quarto e sentei na janela. Nós viemos no primeiro andar, mas era distante, no quilamba. Eu sentei na janela e estava para pôr os pés para fora para me lançar. Porque eu sonhei mal e eu estava me sentindo a última ímpia, a última suja. Tipo, Deus mesmo já me descartou. Eu estava mesmo já aí com o próprio bruxo. E tudo aquilo ecoando nos meus ouvidos. Eu não sei como é que a Meuri deu conta que a porta estava trancada. Ligou para uma amiga na época, argentina. A argentina chegou lá em casa a correr. Não sei como é que abriram aquela porta. E me encontraram na janela. Me tiraram daí. Choramos, choramos, oramos. Até o momento em que eu disse para Deus: eu não volto a me mover se eu não sentir paz. Eu não volto a me mover se o Senhor não me dizer avança. Eu poderia me apegar e dizer: eram sonhos, o Senhor já estava me mostrando os sonhos. Não, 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 não. Atenção, aquilo que você pensa, aquilo que você sonha, em detrimento daquilo que o Senhor te fala na intimidade. Ah, Lucrécia, eu ainda não consigo ouvir Deus assim, querida. Busque até achar. Busque até ter intimidade. Por isso é que é prioridade nós buscarmos intimidade com Deus para escolhermos bem. Ele já sabe quem preparou para nós. Escolha bem. Resumindo a história, temos muitos pontos para falar. A maior tristeza, Pri, foi que passou muito tempo. Eu cortei já água e luz com o irmão. Acabou. Você também vai se sentir ímpia? Queria me matar por estar distante do meu Deus. Cortei água e luz com o irmão, cortei tudo. Minha irmã, passou um ano, acredito. O irmão saiu da igreja. Depois de sair da igreja, ouvimos que engravidou. Engravidou. Casou com a pessoa que engravidou à força. A família obrigou. Mas depois separou da mulher e deixou em casa com os filhos. Começou a andar à toa. Eu disse: Deus, o brincalhão. Ei! Olha onde eu estava a ir me meter. Deus, o brincalhão, o brincalhão, o brincalhão. Deus estava falando no meu coração. Atenção. Eu comecei a parar, eu disse: meu Deus. A armada é muito forte, a armada é mamãe pastora. Se calhar seria eu. Seria eu a essa altura. Grávida antes do casamento. Se calhar já tive boas de sonhos, quem diria? Se calhar ceder. Nunca se sabe. Cuidado, não troque a tua comunhão por causa de relacionamento. Não troque a tua intimidade por causa de sentimentos. Que os sentimentos não firam a Deus. Deus está acima do relacionamento. Deus está acima de todo relacionamento. Escolher bem. Uma mulher que tem a mente no céu é uma mulher que sabe escolher. Por que ela sabe escolher? Porque ela tem intimidade com o Deus que preparou a pessoa certa para ela. Amém? Até lembrar disso dá uma dor no coração, né? Mas enfim. Prosseguindo. Tirem essa tristeza a esses emojis tristes. Prosseguindo. Saber escolher. Segunda coisa. Segunda coisa. Quando você já escolheu, bem, você tem certeza que é a pessoa, meu amor, o homem é o cabeça do relacionamento. Uma mulher que tem a mente no céu não vê a submissão como escravidão. Uma mulher que tem a mente no céu vê a submissão como parceria. Vê a submissão como encaixe. Esse é o meu lugar. O homem é o cabeça do relacionamento, independente do teu estatuto. Se você já não consegue reconhecer o parceiro como... Olha, deixa eu abrir aqui um parênteses, Pri. Lembrei-me de algo agora.
antes de contarmos para esse ponto, sobre o que eu estava a contar. Mas tirei essas caras de tristeza. Quando o meu esposo chegou na minha vida, acho que foram 2, 3, não, foi mais anos, tipo, foi uns 4 anos, 5 depois, acredito, não lembro bem. Quando ele chegou para a minha vida, eu já estava extremamente cautelosa até demais. Ao ponto que quando eu notei que eu estava a me apaixonar, eu mandei a minha amiga, acho que ela assistia a Nair, eu lhe falei, Nair, vai mesmo já sentar com ele. Lhe fala já quando lhe quero. Porque ele já tinha dado todos os sinais, já disse que queria. É, não quero mais. Lhe fala mesmo já, nossa amizade acabou. Nós éramos muito amigos, nossa amizade acabou. Corta, corta, Willus, corta. E olha como é que Deus é pai. Eu estava tão traumatizada com a questão dos sonhos. Olha, ela está aí. Love you. Eu estou tão traumatizada, estava tão traumatizada com a questão dos sonhos. Deus é tão pai que ele não apareceu a mim em formato de sonho. Olha a paternidade de Deus. Se Deus fosse me confirmar o meu relacionamento com meu esposo através de sonhos, eu não ia aceitar. Porque eu estava com trauma. Eu estava com trauma. Para mim, sonho mesmo já não é de Deus. Mesmo que Deus só te mostre, você fala não. Porque eu estava traumatizada. Sabe o que, é que Deus fez comigo? Que é muito interessante. A minha história é muito bonita, desculpa. Sabe o que é muito interessante que eu amo? É que Deus começou a falar comigo do mesmo jeito que ele falava no tempo do brincalhão. Deus começou a falar comigo e a me dar paz. Eu conversava com meu esposo, era amigo na altura, com uma paz absurda. Eu uso mesmo esse termo. Era uma paz absurda. Como quem já convivíamos há muito tempo e estávamos a nos conhecer. Uma paz, Pri, absurda. E Deus começou a me dar tranquilidade em estar com ele. Deus começou a me dar paz em estar com ele. Deus começou a me dar uma paz até demais de começar a corresponder. Quando eu entrei para o relacionamento e tive paz de Deus para entrar, Pri, eu só comecei a sonhar com ele quando eu tive que contar aos meus pais. Aí eu já estava curada. Aí eu já estava curada dos sonhos. Ali, olha, vocês têm que ter intimidade com Deus é outra coisa. Olha com que cuidado Deus trata os seus filhos. Olha com que cuidado Deus viu, não, agora nem para sonhos na lua, porque ela já teve sonhos por conta própria, por conta de sentimentos, e se frustrou. E se eu aparecer com sonhos agora para ela, ela não vai ceder. E Deus apareceu o contrário, com paz. Aonde ele dizia o brincalhão, Deus começou a me dar paz. Deus começou a me dar paz. Às vezes eu achava que as coisas estavam aí rápidas demais. Quando eu decidi conversar com os meus pais, ali eu comecei a sonhar. Antes de eu conversar com a minha mãe, eu tive um sonho. Que eu ia ter com a minha mãe, estávamos numa festa de casamento, não sei quem era, de quem era. E a minha mãe estava cozinhando com as minhas tias. Eu chego com o meu esposo de mãos dadas para apresentar a minha mãe. A minha mãe já nem me deixa falar. Retira a minha mão, puxa a mão dele e vai lhe apresentar na família como genro dela. Aí eu acordo. E vou falar com a minha mãe. A recepção foi super. Quando eu tive que falar com o meu pai, essa aí também é outra história. Meu pai me deixou esperar um mês, foi horário. Mas a tranquilidade que Deus deu-me em cada passo, foi ali que eu percebi, ah, quando eu estou na vontade de Deus, eu tenho paz para prosseguir. Quando eu estou no centro da vontade de Deus, eu tenho tranquilidade nos passos que eu dou. Deus testifica. Ei, estava do mesmo jeito que o Espírito de Deus testifica no nosso que somos filhos. Deus testifica quando estamos a fazer a coisa certa. Deus testifica quando estamos no centro da vontade dele. Aleluia. Passou esse ponto. O homem é o cabeça do relacionamento. O homem é o cabeça. Você que já está aí se unir ao filho alheio humana. O homem é o cabeça, independentemente do teu estatuto, mulher. Ah, não, eu ganho 250 mil, querida, tuas 250 mil, e vai te fazer mesmo ser submissa. Ah, não, porque não sei o quê, meu amor, o homem é o cabeça, não importa se você é que ganha mais, não importa se você já é mamá pastora, a última ungida, que todos os dons Deus descarregou já em ti. Filha, ele é o teu cabeça. Ele é o cabeça. Independente, quando nós começarmos a entender que Deus me colocou na posição de submissão, não como castigo, mas como privilégio de poder ser adjuntora. Oh, meu Deus! É privilégio! É um privilégio você estar ali como auxílio do teu parceiro. Eu vou falar num dos pontos, acho que é o 10º ponto, para aprender a não frustrar sonhos do parceiro. Frustradoras de sonhos.
Então, nós quando estamos aí como parceiras, como submissas, estamos aí para lhe ajudar a conquistar sonhos. Para ele me ajudar, para ele me instruir na conquista dos meus sonhos e para eu lhe ajudar na conquista dos seus. Porque ele é o cabeça, ele está aí para dar direção. E eu estou aí para ajudar a fazer dar certo a direção dele. Saiba um privilégio, o homem é teu cabeça. Ah não, mana, já me perguntaram várias vezes. Se for no caso de que não, eu na igreja é que dou mais nas caras. É a minha realidade. Eu sou mais exposta do que o meu parceiro, a Preciosa, sabe? Sou muito mais exposta do que ele. Então sou a pessoa que está muito mais, também por causa daquilo que é o chamado do Senhor. Mas, minha querida, se você chama a armada e a última ungida lá fora, quando abrires o portão da tua casa, querida, o mais ungido da casa é ele. O pastor do teu lar é ele. O papá pastor que manda na casa é ele. Então saiba se encaixar no teu lugar. Para que o relacionamento possa dar certo. Outro ponto. Antes de passar para outro ponto, mana, vou só falar algo rápido. Pode ser, amor. A submissão é algo tão bonito, como tu disseste. A submissão é um privilégio mesmo. E muitas das vezes as mulheres, né? Principalmente nós, jovens, que ainda não somos casadas e estamos aqui no, em 2023, a geração que tudo sabe, tudo pode fazer. E, a geração do nome Rubis. Yeah. E depois nós acabamos por ser muito atingidos, né? Ou atingidas pelo movimento feminista que dita as suas próprias regras e que coloca a submissão como uma maldade, como escravidão. Mas, olha, se nós olharmos para a beleza da submissão, muitas das vezes a mulher pensa que sendo submissa não pode tomar decisões, mas aí está a beleza. A tua forma de tomar decisão vai ser muito diferente, porque você, como submissa, você é a conselheira. E as tuas palavras, aquilo que você pensar, aquilo que você opinar, vai ser valorizado pelo teu marido. E quando você der conta, ele já tomou aquela decisão que você queria. Então, muitas vezes, é assim, nós somos uma eu sempre digo, nós mulheres somos muito influentes. Da mesma forma que somos muito influentes, também somos muito influenciadas. Daí que o diabo, muitas das vezes, nos usa tanto, porque ele sabe que se ela não for influente, ela vai ser influenciada. E se nós somos influenciadas pela maldade, nós nos tornamos a arma mais mortífera da Terra. Então, quando nós aprendemos a olhar a submissão como uma beleza, como uma vantagem, você tem lá a tua autoridade, você se sente protegida, você lhe vê como, não, ele é o meu dono. Isso é muito bonito, ter alguém que cuida de você, alguém que você presta contas, alguém que você ama, alguém que você respeita, alguém que você aconselha. Então, a submissão, nós temos que quebrar isso mesmo. Essas sagas de leis é para quebrar todo tipo de pensamento de que superioridade, a submissão é inferioridade, de que nós mulheres temos que fazer o que nós queremos. Eu, se quero lhe mandar, vou lhe mandar. Se eu quero lhe apontar o dedo, tenho que lhe apontar o dedo. Ser feminino é lindo. Ser mulher é lindo. Ser delicada é lindo. Ser submissa é lindo. É uma das coisas mais bonitas. O contraste de um homem como cabeça e de uma mulher como submissa é muito bonito. E nós temos que voltar a enxergar beleza nisso. Vamos esquecer o que as mulheres estão aí a dizer. Vamos esquecer o que esse movimento feminista está ali a nos... Aquelas nem são mulheres, são só mu. Aquelas só somos. Numa mulher, o Casmu está a falar. Amor, vamos voltar a enxergar beleza na submissão. Vamos voltar a enxergar poder na submissão, porque a submissão é carregada sim de poder. E tem um versículo, mana, que diz que a mulher é a coroa do seu marido. E eu naquela live já tinha falado: você é coroa! Olha. Você coroa. E tipo, nada, eu, não, eu fiz analogia, eu lhe disse, a cabeça não está aqui, a coroa está aqui, em cima. Yeah. Para você ver que o que enfeita a cabeça é a coroa. Tão submissa que foi elevada. Isso mesmo, tão submissa que foi elevada, foi colocada como coroa. Então, ser submissa é ter poder mesmo, é ter, conseguir auxiliar também na tomada de decisões. Muita coisa que o marido vai fazer, que o namorado vai fazer, é porque te ouviu. É porque eu você disse, falou vamos falar aqui das destruidoras de sonhos. Vamos falar. Vai, Maria, fala. Uau. Amém, tá vendo? Eu gosto quando a Pri fala, assim me adoça, tá vendo?
Olha, o próximo ponto que eu queria falar, né? Já falamos sobre escolher bem, não é? Saber escolher. Para saber escolher, nós precisamos ter relacionamento com Deus. Eu contei um pouquinho da experiência que eu tive, ok? E saber discernir aquilo que ouvimos para sabermos escolher. Ter intimidade com Deus que nos preparou o casamento para ficarmos com as pessoas certas. Depois, falei sobre o homem ser o cabeça do relacionamento. Em seguida, seja sábia nas escolhas das tuas amizades. Muito cuidado. As amizades podem ser uma forte influência positiva para o teu relacionamento, como uma influência destrutiva para o teu relacionamento. Você também não precisa ser amiga de todo mundo. É! Meu Deus! Mas você já é a última pessoa que é amiga de todos. Eu desconfio muito. Eu sou uma pessoa que lido com todo mundo. Eu sou muito... muita vontade. E procuro... Tá vendo, o Bruno já disse... Meu cunhado, só doces aqui! Então, eu procuro lidar bem com todo mundo. Porque a Bíblia vai nos dizer o quê? Se possível for, tende paz com todos. Então, você precisa buscar por ter paz com todos. Mas não precisa ser amiga de todo mundo. Até porque Jesus, ele vai ter os 120, que eram tipo a multidão, com certeza que tinha mais, né? Mas vou dividir em número quando o Senhor estava a mandar para a missão. Deus tinha a multidão. Na multidão... vai ter 120, no 120 ele vai ter 70, no 70 ele vai ter 12, nos 12 ele vai ter 3 e depois vai ter apenas um, que é Deus. Isso me ensina muito sobre você saber limitar aquilo que são as tuas amizades, saiba posicionar as tuas amizades. Nem tu a falar mesmo agora aqui ainda és solteira, minha irmã, nem toda amiga... deve entrar já na tua casa, mesmo que é na casa dos teus pais. Toda amiga, já se conheceram há pouco tempo. Pum, já está no teu quarto, já viu tuas roupas, já experimentou teus calçados. Que isso? Saiba escolher, filtrar as tuas amizades. Saiba filtrar. Tem que existir, porque quando você ter essa cultura agora, vais levar essa cultura para o teu casamento. Tem que ter amigos do portão. Chegaram mesmo em casa, não sei o quê, nos saudamos, paz, paz, tchau, tchau, foste. Tem que ter amigos do quintal. Veio te ver, sentou no quintal mesmo, lhe deste água, não é mal, lhe deste sumo com umas bolachas. Acabou. Tem que ter amigos que são amigos da sala, ok. Esses têm um pouco mais de intimidade contigo, estão na sala e tudo mais. Agora, teu quarto é lugar sagrado, meu amor. Teu quarto é lugar sagrado. Jesus vai ter aí a multidão, mas ele vai ter 70, e no 70 ele vai ter 12, que eram as pessoas que andavam com ele. Mas se Jesus, que em tudo foi tentado e nada pecou, que era 100% homem, 100% Deus, só teve 12 discípulos, você já quer ser mãe das nações, por quê? A última mãe das nações. Não faz isso, Abraão. Não faz isso! Nem todo mundo precisa ser teu amigo, tua amiga. Saiba colocar limites. Aprendendo agora, você vai preservar futuramente a tua casa. Vais preservar o teu relacionamento. Vais preservar o teu lar. Porque normalmente, muitas das vezes, como você tem um ciclo muito grande de amigos, aquela que você chama de best, também tem best dela. E a best dela também tem best dela. Então, o teu assunto vai circular mesmo entre besties. Mas está a circular. Muito cuidado, não precisa ser inimiga, mas tenha limite com as tuas amizades. Por que eu digo de ter limite? Porque você nem tudo é para partilhar com todos. Entraste no relacionamento agora, 30 pessoas já sabem. De repente as 30 também têm os seus bestes, já tem 60. De repente você ainda nem noivou, nem teus pais conhecem, toda a nação já sabe. Por isso é que depois se publicam uma foto no Facebook, quando espumam, apagam todas as fotos. Nós, a família virtual, ficamos como que metemos like. Nós que metemos like na foto, ficamos como nessa situação. Saiba preservar, saiba preservar. Ok? Qualidades do teu parceiro precisam ser mais expostas do que são os teus defeitos. Qualidades podem ser expostas, defeitos são trabalhados no oculto. Você só começou a namorar agora, tuas amigas já sabem todos os podres do teu namorado, até nem lhe respeitam mais. Já sabem todas as falhas, já sabem todos os erros, já sabem que ele sofre, já sabem não sei o quê, já sabem até quanto é que ele ganha, coitado do filho alheio.
saiba preservar o teu relacionamento. Cuidado com as tuas amizades. Cuidado, seja sábia. Esse é o outro ponto. Seja sábia na escolha das tuas amizades, porque elas podem influenciar negativamente ou positivamente o teu relacionamento. Tem aquelas amizades também que já são boas mal amadas. Então ela também está à espera que o teu relacionamento possa espumar. Porque ela também já está mal resolvida. Cuidado com quem você expõe as tuas coisas. Isso vai até num contexto geral. Cuidado a quem você confia os teus sonhos. A quem você conta as tuas metas. Ei! Nós, Moraba Congo, nós somos os pais grandes de esconder, nós. Você só assusta. Nunca lhe viu a namorar. Pô, casou. Essa namorou com quem? Nunca lhe viste grávida. Pô, deu à luz. Como assim? Só lhe viste grávida com barriga pequena. Vai se lhe encontrar, bebê já tem um ano. Nós, Bacongui, somos pai grande de esconder. Mas vou falar sobre preservar. Seja sábia na escolha das tuas amizades. Ok? Isso vai até para o casamento. Nós entramos para casamento. É bom filtrar as amizades. Quando você entra no casamento, tem que ter cuidado a quem você abre a porta do teu lar. O teu lar é o teu lugar sagrado. Como é que as tuas amigas picotam, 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 já conhecem todos os cantos do teu quarto que você dorme com o teu marido? Até as boxas do marido que está endobrada está a ver. Que isso? Olha, a Naira até já está a contar ao público que ela já tem filho. Não sabiam que a Naira estava grávida. Casou, estava grávida, não contou a ninguém. Já nasceu então, meu afilhado. Já fiz aqui a publicidade. Eba, como é assim? Ninguém lhe viu grávida, já nasceu. Tá mal. Então é isso. Ok? Isso é até para o nosso relacionamento. Saiba preservar o teu lar. As boxas do papai alheio. A amiga já está velha. Que isso? É falta de respeito. É falta de respeito, preserva-te, preserva as tuas coisas, preserva o teu companheiro, tanto no namoro, até mesmo no casamento. Cuidado com aquilo que tu contas. Ah, não sei, nós não estamos a falar também de capetas que são agressivos, que são abusivos, isso já passou. Estamos a falar do homem certo, todo homem tem defeitos, ok? Cuidado as coisas que você vai contar para as tuas amigas e para a tua família. Você vai perdoar porque ama. Você vai esquecer porque ama. Tua família, não esquece. Teus amigos, não esquecem. Não esquecem. E vão começar a olhar para ele com outros olhos. Ok? A tua família, os teus amigos, tratam o teu parceiro em função daquilo que você passa para eles. Se você passar para eles algo de bom, eles vão lhe tratar com bondade, amor e respeito. Se você só sabe despejar para teus familiares e amigos os defeitos do teu parceiro, tu a falar desde o namoro até no casamento, então eles vão começar a lhe tratar em função daquilo que você passa. Por isso é você quem exige respeito. É você quem mandei respeito. Os teus amigos ou as tuas amigas não podem tratar o teu namorado, o teu parceiro sem respeito. Você é que exige respeito. Independente do teu parceiro ser mais novo ou mais velho do que eles, você exige respeito. É teu parceiro, é teu cabeça. É a pessoa que você está caminhando para te levar até o altar. Exija respeito. E quando você já tem um relacionamento, não está num relacionamento, também se respeita. Essas conversas do teu amigo vir te bater no ombro, não podes tolerar mais. Até nem devias tolerar antes, né? Mas como já toleraste, corta já. Tem que haver respeito. Os teus amigos falarem contigo, as tuas amigas, de qualquer maneira, à frente do teu parceiro. Ei, se dê ao respeito. Dê ao teu parceiro respeito para que as tuas amigas e os teus familiares também lhe olhem com respeito. Então saiba filtrar as tuas amizades, saiba filtrar aquilo que você passa para os teus amigos e também para com os teus familiares. Você perdoa, você esquece, porque você ama. Tua família tem memória fértil. Não esquece. Amém? Outro ponto. Cuidado com as tuas emoções. Cuidado com as tuas emoções. Às vezes nós deixamos com que a nossa emoção seja senhor da nossa vida. Você se guia por emoções. Tô com raiva, não quero falar. Pô, desligou. Tô com raiva, 3 dias, não tá mais a falar. Eu até num dia tava nos comentários, nem sei que live foi essa, mas estava aí até a comentar com a Vizé. Desliga o telefone na cara. Pensam que quando casarem... Olha só a importância de semear. Eu avisei, a gente está muito aí. Vitas onde? A importância... Eu avisei, estávamos a comentar sobre isso. Porque desligam o telefone na cara.
Tá achar que quando casar, vais desligar a cara dele, vais lhe ouvir, vais fugir aonde? Vão dormir na mesma cama. Vão dormir na mesma cama e és obrigada a lhe dar jantar, jantar de comer e outro jantar mais tarde aí madrugada. Estás aqui, amores? Eu gosto de te ver aí. Beijo, Vim. Ok? Jantar às madrugadas e o jantar de garfo. Vais ter que dar no teu casamento. Então, atenção com as tuas emoções desde agora. Não seja uma mulher iracunda. Que o teu parceiro já sabe, essa é raivosa. Ei, filha da Eva, não faz isso. Uma pessoa totalmente raivosa, uma pessoa totalmente rancorosa, uma pessoa que é dominada pelas suas emoções. Você tem plano de jantar na família dele, só porque aconteceu uma situação, vocês discutiram, já não vou jantar, família que se vire, que é isso? Não se deixe dominar pelas tuas emoções. Você não pode deixar que o carro se conduz sozinho. Pega no volante e conduz o carro. É as mãos que estão no volante. São as tuas mãos no volante. Não as tuas emoções. Você não pode deixar que fatores externos possam afetar aquilo que você já traçou no teu interior. Isso também tem a ver com a vida com Deus. Tô com raiva, não vou orar hoje. Tô triste, Deus entende. Você só já que Deus tem que te entender. Deus só te entende, você. Aconteceu algo? É, eu até mesmo, não, vou orar só amanhã, vou orar não sei o quê. Não permita com que fatores externos afetem aquilo que é o teu interior, aquilo que é a tua vida com Deus, aquilo que é o teu relacionamento com o teu parceiro. Resumindo aqui bem rápido, sobre a história de Daniel, o que, que aconteceu com Daniel? Daniel vão dar o decreto que ele não poderia, por causa do decreto que Dário escreveu, que não poderia orar a outro Deus senão Dário. A Bíblia vai dizer que Daniel sabia do decreto. Vai entrar no seu quarto, janela dele já ficava aberta. E vai orar 3 vezes ao dia. Me marca a parte que diz, como outro ora também fazia. Daniel não mudou a sua rotina por causa de decreto. Não mudou a sua rotina por causa das suas emoções. Ele podia dizer, não, Deus, já oro 3 vezes ao dia, só para não ter problema com o rei. Ele e Dário até lhe davam bem, porque Dário até ficou sentido quando Daniel foi lançado na cova. É Dário que chamou o pessoal e foi lá perguntar, Daniel, será que o teu Deus te salvou? Porque Dário só cedeu porque era um decreto. Agora, Daniel podia dizer, não, para não ter só problema com Dário, eu oro 3 vezes ao dia, vou orar só uma vez. Ou então, vou orar 3 vezes, mas vou fechar a janela para não me ver, só para não ter problema. Mas Deus, eu não estou a te trair porque estou a orar a ti. Não, ele deixou tudo como estava e continua a fazer o que outrora já fazia. Não permita com que fatores externos possam afetar aquilo que é a tua vida com Deus. Não permita com que fatores externos possam afetar. Por isso é que, no relacionamento, acontece assim. Eu e meu marido temos uma situação. Você está me recebendo visita, meu Deus. Acho que a visita vão ficar com inveja. Vão falar, esses se amam. Mas estava então muito futucada com o camarada. Mas eu não posso transparecer e mudar nada daquilo que é bênção do meu relacionamento, daquilo que é a minha rotina saudável de relacionamento por causa das minhas emoções. Então você está chateada com o namorado, com o parceiro, decidiram sair entre amigos. Tua cara já, você já é a madame mais trancada. Até os amigos dele já sabem, até as namoradas dos amigos sabem que você é a última trancada. Que isso? Tenha domínio sobre as tuas emoções. Nós quando achamos que domínio próprio é só, é só dom de não sei o que, é só no poder, não. Tenha domínio próprio, é fruto do Espírito. Domínio próprio. Saiba dominar sobre as tuas emoções. Tenha a mão no volante. Não permita com que as tuas emoções ou fatores externos afetem a boa conduta do teu relacionamento. Amém? Outro ponto. Saiba perdoar. Você também comete erros. Saiba perdoar. Você também comete erros. Saiba perdoar antes mesmo do teu parceiro vir te pedir perdão. Você também comete erros. Ok? Tenha uma boa cultura que eu implementei para mim mesmo antes de se casar. Nós tínhamos a conduta de não dormir chateados. Foi difícil, porque eu também era aquela um pouquinho das raivas. Foi difícil. Mas foi bom, porque quando eu entrei por relacionamento, isso foi a minha conduta. Eu já havia começado muito antes. Nós tínhamos a cultura de não dormir chateados.
tenha essa cultura. Ainda não casaste, sim, mas está a entrar por relacionamento. Ainda você que está solteira, vai entrar por relacionamento. Não durma chateada. Não durma chateada. Ainda que vocês não forem esclarecer todo o assunto no momento, mas fala, conversa, se despede. Está chateada, já não chama de amor. Está chamando já Bruno. Ei, Pri. Qual é Bruno? Então tua raiva tirou o nome do outro? Ah, não, não vou te chamar de Bruno porque nem teu nome do bilhete, coitado do meu cunhado. Não faz isso! Tá chateada sim, mas saiba conversar. Uma mulher que tem mente no céu sabe que problemas são passageiros. Problema é inclino, vai embora. Problema é passageiro. Então você não pode tratar o problema como se ele fosse eterno. Que até já tiraste já o nome do carinho do outro, começaste a lhe chamar até já do sobrenome. Não faz isso. E um dos passos para você aprender a perdoar é ter a consciência que você também comete erros. Você também comete erros. Você também comete erros. Você aprenda a perdoar. Porque a Bíblia vai nos dizer até o quê? A Bíblia tem solução para tudo. Esse é manual de vida. Deus, a oração do Pai Nosso nos diz o quê? Perdoa os nossos pecados, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Ou seja, Deus te perdoa, estás a dizer, Pai, me perdoa à medida que eu perdoo. Se Deus fizesse mesmo isso, já imaginaram? Deus só está te perdoar à medida que você perdoa. Ia mudar mesmo nós todos, como diz o meu irmão Bruno, ao lado de Judas. Nós todos no inferno, ao lado de Judas. Perdoe, perdoe, tenha a cultura de não dormir chateada. Ainda que não puderem resolver todo o problema num dia, ok? A Mori diz o quê? Mori Baby está a sair com raiva e baixinho. Exatamente, está a sair com raiva, amor. Sim, não entendi, baby, mas está a sair. Fala, liberta esse coração. Você sabe que vocês não vão ficar brigados a toda a vida. Ok? E por outra, nos problemas, não seja sempre você que tem que vir te pedir perdão. Só você que tem que te pedir perdão. Você procura sempre maneiras de virar. Eu era assim. A minha testemunha. Eu já fui assim. No meu namoro, eu era mesmo daquelas que procurava. Depois meu marido fala pouco. Era meu namorado na altura, né? Fala pouco. Eu procurava, tipo, a situação é essa. Eu virava o quadro. Não sei, mulher tem muito jeito, já? E quando assustávamos, pô, ele tá errado. Ê, mana. Também já fui filha da Eva, já? Não faz isso. Não faças isso. Não faças isso. Libera perdão. Libera perdão. A liberação do perdão, ou seja, o perdão favorece primeiro a quem perdoa do que quem recebe. A primeira libertação do perdão é primeiro para quem está a libertar o perdão. Você libera e você liberta. Libertas a ti, libertas a outra pessoa. É assim que funciona. Então tenha consciência de que você não é a Madre Teresa de Calcutá. Até porque a Madre Teresa de Calcutá também cometeu o erro dela. Então você também comete erros. Aprenda a perdoar e muitas das vezes perdoar sem que antes a pessoa venha pedir perdão. Amém? Olha, sim, sim, te interrompendo, sem querer te interromper. Olha, isso sobre o perdão é algo muito profundo. Porque o perdão é a manutenção do relacionamento. Yeah. Sem perdão, você não tem como ter manutenção do teu relacionamento. E eu era uma pessoa... Eu já tive muitos problemas de perdoar por vários fatores da minha vida. Isso já desde jovem, muita coisa acontecer. Então... o perdão era como se fosse uma pedra no meu sapato. Mas graças a Deus, tal como tem coisas que, como a Lu disse, Deus mesmo transforma. E eu era uma pessoa também, já mencionei em outras lives, que o perdão era um aspecto muito difícil para mim. Mas quando eu percebi que o perdão é manutenção de relacionamentos, digo tanto amoroso como até relacionamentos de amizade, até com os teus pais, até com os teus irmãos. Eu quando percebi isso, eu vi fogo. Eu não tenho como... se quer conversar com alguém, ter uma amizade sólida se eu não souber perdoar. Porque tem uma frase que eu colocava até, não vai dar para ver, mas eu colocava isso aqui, uma foto, um widget no meu telefone, com uma foto com o Bruno, e tinha a seguinte frase: as pessoas são imperfeitas em dar e em demonstrar amor, preciosa. Lembra-te, só perdoa quem um dia foi perdoado.
O perdão é dom de Deus. E eu sempre que acontecesse alguma coisa, assim que me chateou, eu ia, até o Bruno se calhar nem sabe disso, porque é algo que era mesmo entre mim e Deus. Eu ia para o meu widget, eu lia. As pessoas são imperfeitas em dar e doar, em dar e demonstrar amor. O Bruno é imperfeito em dar e demonstrar amor. Eu só perdoa quem um dia foi perdoado. Eu fui perdoada por Jesus. Eu todos os dias sou perdoada por Jesus. Eu sou tão falha. Mas ainda assim Deus me perdoa. Então, preciosa, lembra-te. O perdão é dom de Deus. Lembra-te. Quem um dia foi perdoado. Quem um dia, só perdoa quem um dia foi perdoado. Eu repetia isso para mim, para mim, para mim. Isso me ajudou. Então é para dizer que tudo aqui, mesmo do domínio das emoções, tudo que aquela luta a falar, isso é algo que nós podemos sim trabalhar e mudar. Se você tem um desses defeitos, você repetindo isso, você colocando isso como um propósito mesmo de mudança, não tem como o Senhor não fazer alguma coisa. Nós falamos no dia da importância de semear, sobre o tempo de espera e mesmo no namoro também, e tanto no casamento, o semear está nos três lugares. Então, quando você tira o tempo de espera para trabalhar nisso, se você já estiver no casamento e não trabalhou no tempo de espera, tá bom, o trabalho vai ser um pouco dobrado, mas você ainda pode mudar isso. Ok, então há coisas que você tem que repetir para ti, há coisas que você tem que treinar a tua mente depois de orar, sim, orar, buscar a Deus, fazer um propósito, sim, mas também trabalhar a mente. Nós falamos sobre mente é tudo também. Se você só ora e não renova a tua mente, você não muda certos conceitos, você não repete coisas para ti mesma, para você mesma ouvir, não tem como. Então repetia isso, e é para também tipo ajudar alguém, alguma das meninas que está aqui, nem que for para colocar uma frase nas tuas notas, nem que for para colocar no teu papel de parede, onde for, mas você ou lembrete que... ainda ou lembrete alguma coisa, mas coloque algo que te lembre. Se for de perdoar, coloque alguma frase que te lembra que você tem que perdoar. Que lembra que você, se Deus te perdoa mesmo com tantos erros, com tantos pecados, você também tem que perdoar o teu próximo, tem que perdoar o teu parceiro. Então é isso, eu também falo bué, então eu não posso falar muito. Vamos fazer vigília. mas é exatamente isso que a Pri estava a dizer. E uma das coisas que eu, por acaso, muito fazia era, mesmo, claro, eu tinha a minha comunhão com Deus, ele e a dele, mas nós, ainda que por telefone, começamos a desenvolver o hábito de orar juntos antes de dormir. Ao telefone, não precisávamos estar juntos, né? Orar juntos antes de dormir. E é o hábito que eu trouxe para minha casa. Eu posso ter o meu tempo devocional, ele tem o tempo devocional dele, e isso vai ligar o que eu vou falar já ao outro ponto. Tem um tempo devocional dele, mas antes de dormirmos, nós oramos juntos. E a maior parte das vezes ele é que ora, né? Eu falo, já, papai, pastor, ora só, eu tô com medo de sono. É o cabeça, ora! Yeah. Então, isso é algo que eu cultivei, semeei desde o meu relacionamento, né? Do namoro, noivado e até o meu casamento. E isso nos ajudou muito. Porque imagina, você está chateada com o camarada, mas vocês têm que orar para dormir. Vai orar com raiva? Não vais. Não vais. E ela vem viajar bem chateada. Amor, temos que orar. Vamos já falar. Vamos já falar. Temos que orar. Quero dormir. Porque nós não podemos dormir sem orar juntos. Vais orar ou não vais orar? Vais orar. Então vais ter que conversar. Porque também com a tua raiva não podes orar. Então é uma boa estratégia para vocês lidarem e aprenderem a não dormirem chateados. Amém? E o outro ponto vem. Não obrigue o teu parceiro, ok? Motive o teu parceiro a ser a sua melhor versão. Não lhe obrigue, lhe influencie. Motive o teu parceiro a ser a sua melhor versão. Não lhe obrigue, lhe influencie. Há coisas que o teu parceiro vai se tornar porque ele tiver a ser. Algo que eu fiz muito. Eu queria muito, sempre quis muito, quando casamos, ter cultos em casa, né? Porque por causa da rotina nós não conseguíamos ir para os cultos e nem sempre eu queria, tipo, assistir live, né? Queria mesmo cultuar. Eu prego, ele prega, eu prego, ele prega, pelo menos uma vez por semana. E às vezes, por causa da rotina do meu marido, que é bem mais pesada do que a minha, ele chegava, tipo, quase sempre cansado e às vezes, tipo, não conseguíamos ter essa rotina. Então era mais fácil sempre sentar para assistir uma live de culto, estás a ver? Do que ter que cultuar os dois. Então, o que é que eu comecei a fazer? Eu também fico tipo, não bato bem. Eu chegava, como eu chego sempre primeiro do que ele, o que é que eu fazia? Eu chegava em casa, como quem nunca nada preparava, já comida, não sei o quê. Ficava no meu canto. Tinha vezes que eu servia já, tipo, deixava já as tigelas ali, e ele me encontrava já a orar.
ele iria comer mesmo. Mas depois a atmosfera de oração, você só está a ouvir, a pessoa já baixou os garfos, acabou de comer, já começou a orar. Depois um vai exortar, acabou. Cultuamos ou não cultuamos? Cultuamos. Dia seguinte, outras vezes o que, é que eu fazia? Lhe esperava mesmo chegar. Meu marido, até ele, então tinha que estar aqui para lhe perguntar, meu marido é testemunha. Eles, isso foi uma estratégia que Deus me deu só para conseguir o que eu queria. Só porque eu queria tanto ter cultos em casa, porque orar juntos antes de dormir é diferente de você quer ouvir palavra, meu marido. E às vezes eu nem lhe culpo, porque às vezes era mesmo a rotina, tá a ver? Só que tipo, não tava mesmo me entrar só assistir live, ah? Não tava me entrar assistir live durante a semana. Então o que é que eu fazia? Outras vezes eu esperava ele chegar. Ele vai chegar, vai comer. Vamos comer, mesmo tudo muito mais. De repente, tem aquele momento em que vocês não estão a fazer nada. Ok? Vou falar sobre isso, porque muitos pensam que casamento é sexo toda hora. Isso não existe. É mesmo um momento do nada. Vocês não estão a fazer nada. Ou estão a assistir, às vezes já nem estão a assistir, às vezes estão no telefone, às vezes estão conversando, não estão no momento do nada. Tem esse momento, vou chegar nesse ponto. Então, nesse momento, quando já comemos, já descansamos, estamos assim naquele momento, não está mexendo no telefone. Eu pego, eu sou bem, ah, Jesus. Pego já no meu telefone, meto já um som no lado, de lado assim do sofá, no canto. Já comecei, rebrosandaramante. Já comecei a orar, começo a orar. A atmosfera da oração. Deus nunca me deixou mal. Deus nunca me deixou mal. A atmosfera da oração, em todas as vezes que eu fiz isso, invadiu a sala. Eu assustava que eu estou a orar, meu marido já está a orar mais alto do que eu no coração estou a rir. Quem disse que não? E muitas das vezes aproveitávamos o quê? Eu tenho um... eu sou líder, a pessoa sabe, de um projeto de mulheres, que são as mulheres com propósito. E nós temos culto todas as quartas-feiras. No final do culto online, às vezes, há, tipo, aquela euforia do culto. O culto acabou porque tem que acabar. Tipo, essa live vai ter que acabar em algum momento, né? Mas tem aquele momento, Brin, que você não quer que acabe. Tá sabendo? Então eu aproveito já a euforia, não tem como negar, já estou a sair da euforia. Não tem como negar, eu pego, já estou a pregar aqui, e vocês podem pensar que é brincadeira. Muitas das vezes eu continuo a pregação com o meu marido. Acabei de pregar, já vi, poças amor, deixa eu falar para o meu coração, e ele também, meu marido também, é muito mocamba. Nunca me deixa mal, ele pega, já está no telefone, na televisão, desliga, fala, já estou a continuar a pregar. Eu e o meu marido. Eu e o meu marido, ele é a minha primeira... Quer dizer, eu sou a primeira ovelha dele. Quando eu tenho que pregar, ele é a minha primeira ovelha. Só quando tenho que pregar, porque na verdade ele é meu pastor, né? Ele é o pastor da casa. Então é isso, eu já estou ali, já estou a pregar, já estou a falar. De repente também ele já se deixou se embalar. E daí meu marido é agitador, também está da glória, tipo, estamos no culto. De repente, quando... Ela é bonito. De repente, quando assustamos, já estamos a orar, já estamos a buscar. Qual é o capeta mesmo que vai chegar na minha casa porque Luvi te visita? Você qual, linda? Entraste da onde? Um cordão de três dobras, diz a Bíblia, não se rompe tão facilmente. Influencia o teu marido. Não é lhe obrigar. Você também? Eu quero ter culto. Você mesmo é ímpio. É, coitado filho alheio. Você é ímpio. Não gostas de orar comigo? Não sei o que, não sei o que, não sei o que. Não é assim. São namorados, ele não tem coisa, tem pra orar, ele liga um dia, naquela de estarem a falar e não sei o que, minha irmã, com a tua voz podre ou boa, começa a cantar, cantaste, é amor, quero cantar pra ti, canta mesmo com a tua voz à toa, depois de cantar, diz, olha, vamos só agradecer a Deus, já estás a agradecer a Deus, já começaste a orar, duvido se ele não vai orar, porque também você não vai casar com ímpio, crente, oração lhe atiça, oração chama, crente... Tenha estratégia para tornar o teu marido na sua melhor versão. Lhe influencie a ser melhor. Influencie o teu marido a ser melhor. Influencie. Ok? Uma mulher que tem a mente do céu, traz o céu para o seu relacionamento. Traz o céu para a sua casa. A tua casa precisa ser um altar de Deus. Teve um período, acho que foi 2021 ou 22, em que eu estava incomodada e veio um pessoal do louvor aqui em casa me visitar. E é engraçado que várias pessoas que pisam na minha casa sempre dizem, poxa, Lu, aqui é uma presença, ao não sei o quê. No entanto, é que a vizinha do lado, nós também gritamos tanto, que a minha vizinha do lado, dia seguinte, veio me perguntar se eu tenho tido cultos aqui. Eu disse, olha, não, e depois descobri que ela também é penteca e não sei o quê. Olha, e até, pronto, somos todos família. Mas foi porque nós fizemos tanto barulho, Pripenteca também no Samaraia, tanto barulho, mas só porque um deles falou, nada, tem uma presença muito bonita na tua casa.
Aparentemente eu me fiz de desapercebida. Mentira, eu sabia que tinha. Porque a minha casa não é mesmo altar. Nós oramos aqui, mesmo aqui é nossa máquina de oração. Traga o céu para o teu lar. E não vai haver impossibilidades para você. Traga o céu para o teu lar. E não vai haver limite para vocês. Traga o céu para o teu lar. E Deus vai estar na frente dessa estrada. Brita, acho que me dá stop. Essa live vai até aqui horas. Meu Deus, eu falo muito. Rosa Virgília, fala só amém. Amém. Fala, mana. Traga o céu para o teu relacionamento. Não procura Deus só quando o relacionamento já afundou. Só quando não sei o que. Você até pode ser a que foi chamada por Deus para pregar, para fazer isso ou aquilo, mas influencia o teu marido. Meu marido não é pregador. Tu a dizer isso em primeira mão. Não é de todo mundo que me conhece, sabe? Meu marido não é pregador. Ele é servo do Senhor, serve. Mas ele não é pregador. Eu sou pregadora. Mas ele é o pastor da minha casa. Então, muitas das vezes, essa coisa que eu tenho de estar sempre a pregar, tudo por nada, estou a pregar, tudo por nada, estou não sei o quê, ele não tem. Mas eu lhe influencio a ter. Eu lhe influencio, não preciso lhe tornar um pregador, mas na minha casa, ele é o servo do Senhor. Por isso é que eu faço até de pirraça, tá aí dormindo, amor. Tô bem, não estou nada muito cansada, estou bem cansada, amor, olha só. Meu marido também, quando lhe falo para orar, exagera. Ele pediu para o prof, me chamou cansaço. Porque quando você fala já que estou cansada, ora só. É para ele orar sozinho. Nada. Ele começa já, vamos orar então. Vamos agradecer. Ei, meu marido. É mais desse sujeito de oração de demorar. Ele tipo fala, você pensa que eu sou ímpio, né? Vou te educar. Estás a ver? Então, tenham essa parceria. Influencie. Você quer que o teu marido se torne mais assíduo a servir ao Senhor? Lhe leva. Ok? Convida, não obriga. Você até mesmo, se você se dedicasse, não faças isso. Muitas das vezes ele vai ser alguma coisa porque ele te vê. Porque ele te vê. Tem coisas, eu, de tanto, hoje eu como, e digo isso não por coisa. Nós quando comemos, eu já estou bem cansada. Meu marido é que tira a loiça. Tira, e falo isso muito normal. Tira a loiça, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Muitas das coisas ele começou a fazer por ver que é minha educação. Comemos, não sei o que, vou pegar, vou tirar a louça, vou arrumar o que eu tiver que arrumar e tudo muito mais. Das vezes que eu sou tão cansada, estou mesmo já arrebentada, ele faz por mim. Mas porque me viu a fazer. Me viu a fazer. Há coisas que eu não gosto, por exemplo, de posicionar ali. De tanto falar, amor, tira dali, não faz isso, nunca está a fazer. Nunca está a fazer, nunca está a fazer. Ok, já não falo, começo a tirar. Começo a tirar, começo a colocar no lugar certo. Se torna rotina em casa, ele ver aquilo no lugar certo, que quando ele coloca no lugar errado também já lhe incomoda. Porque ele já se acostumou que isso fica no lugar certo. Que isso fica aqui. Então não obrigue o teu parceiro a se tornar alguma coisa. Não obrigue o teu parceiro a fazer alguma coisa. Ore se necessário, mas também lhe influencie a fazer. Seja exemplo também para o teu parceiro. Você é submissa sim, mas você é ajudadora. E isso é lhe ajudar. Você está lhe ajudar, lhe influenciando. Quando ele assustar, ele já está a se tornar aquilo que o outro ele disse, não vou fazer. É aqui, vocês têm que ser, ah não, influência digital, seja ainda influência no tolare. Não está sem influência. Não está sem influência no tolare, no teu relacionamento, mas quer ser influência nas redes sociais, nos merece, é? Outro ponto, não seja destruidora de sonhos. Ei, pelo amor de Deus, seja a melhor amiga do teu parceiro. Ele precisa sentir-se à vontade em partilhar contigo sonhos. Ele precisa sentir-se à vontade em partilhar contigo a vida. Ok? Eu digo assim para as pessoas uma frase. Assista jogo com teu parceiro e ele vai ver novela com você. Para bom entendedor, minha palavra basta. Assista jogo com teu parceiro e ele vai ver novela com você. Seja amiga do teu parceiro. Assista filme de guerra com ele e ele vai ver filme romântico com você. A maior parte dos homens não gostam de filme romântico, lhes dá preguiça. Gostam sempre de ação, de poder, de não sei o que, de tiro, de sangue. Aprenda a assistir com ele e ele vai ceder e assistir também o que você gosta com você. Isso é amizade. Isso é cumplicidade. Você cede e quando menos você espera, ele cede por você. Mas não espera que seja sempre ele a ceder primeiro. Como eu disse, influencia. Tem vezes que ele vai fazer porque te viu fazer primeiro. Tem vezes que ele vai agir porque já te viu agir dessa forma primeiro.
Ok? Não seja destruidora de sonhos. É. O outro já não pode mais ter conta. Nada, isso não vai dar certo. Isso não vai acontecer. Não sei, mas só você que diz, então não faz isso. Ainda que muita da vez você sabe que é melindroso, que é perigoso, dê um voto de confiança. Dê um voto de confiança no teu parceiro. Que por mais que amanhã dar bom, também não veja falar, eu te avisei. Por mais que amanhã dar bom, ele vai saber que não. Epa, a minha mulher teve lá como suporte. Não estou a dizer que há coisas que você sabe que é errado, você não vai dizer. Vai, mas cuidado com a forma que você fala. Não destrua os sonhos do teu parceiro. Não destrua. Você não está vendo já que a Angola está mal ali. Ei, não faz isso. Não vai dar certo. Ei! Tem vezes que tanta gente já lhe frustra na rua. Já lhe frustra na escola, no trabalho, e ele está à espera de chegar. Às vezes, assim, ainda nem são casados, mas ele, quando te liga, está à espera de ouvir uma palavra de conforto, está à espera de ouvir, vai dar certo. Quantas de nós chegamos aqui no Facebook, irmãos, tudo vai dar certo, vai acontecer, mas nós não conseguimos falar isso na cara dos nossos parceiros. Eu falo isso na cara do meu marido. Ainda hoje, ele me disse uma situação pelo WhatsApp. Eu disse: dias melhores virão, vamos vencer. Parece uma frase pequena, mas você nota, eu noto quando meu marido chega para casa, porque pela mensagem, você já dá conta que alguma coisa no serviço não foi muito fixe, ok? E que não correu bem pela mensagem, ou pelo áudio, ou pela ligação. O marido gosta de ligar, muito mofa. Às vezes ligou e não sei o quê, você já deu conta da voz que não está tudo bem. Mas eu vos provo. Como é, sabe quando a Bíblia diz provar e ver que o Senhor é bom? Tentem. Meu marido chega em casa, por mais de mensagem, por causa daquilo que eu vou falar com ele já chega com outro astral. E eu vejo, ah, funcionou. Tenham coragem de falar isso nos vossos parceiros. Amor, vai dar certo. Vamos vencer. Deus é contigo. Ore pelas coisas que o teu parceiro tem que fazer. Amor, é Pascal, ele não está ainda empregado. Vocês estão namorados, ele não está empregado. Amor, tu vai lutar para fazer isso. Às vezes quer abrir o próprio negócio. Amor, vai dar certo. Eu abençoo o teu dia. Eu abençoo a tua caminhada. Faça isso. Uma outra cultura que eu tenho, eu oro pelo meu parceiro todos os dias quando ele sai para trabalhar. Como consequência, ele também ora por mim. Agora já ficamos de vez. Quem orou primeiro, orou. Quem orou primeiro, orou. É assim. Onde acho que foi ele que orou? Quem orou? Não, antes ele saiu, eu estava a dormir. Mas é assim, principalmente se eu tiver acordada. Quem orou primeiro, orou. Mas antes não era eu que fazia. Tá a sair, amor, vamos orar. E às vezes ele me dizia, amor, já orei, porque ele tem um hábito também de orar antes de sair. Ele me dizia, não, já orei, amor, eu quero orar contigo. Aceito a oração, minha. E às vezes ele me chegava para lhe dar as mãos e dizer, bendito sejas ao sair e a entrar, tenha sucesso no emprego, tenha sucesso lá no trabalho, que Deus te coloque nos lugares de destaque, vai dar certo. Vai dar certo. Saiba apoiar. Saiba dar palavras de força para o teu parceiro. Não esteja só aí para criticar ou para elogiar. Esteja ali para abençoar, para que dê certo. Quer abrir empresa? É, vou abrir empresa. É que, não sei o quê, nessa Angola, dólar até já subiu. Vai trazer mais mercadoria como? Ei, ei! É isso! Josué parou o sol. Manda dólar baixar, querida. Se calhar a mercadoria que você vai comprar, só mesmo aquela que vai estar barata. Cuidado com a fé! Só mesmo aquela mercadoria que ele vai trazer é que, por ironia do destino, vai estar um preço razoável. Quando Deus, tinha alguém que duvidou na Bíblia, e o profeta vai dizer para ele: amanhã mesmo a essa hora, esse quilo vai ser vendido por mais da metade do valor, mas você não vai comer porque duvidou. Temos noção, seja bênção para a vida do teu parceiro, ore pelo teu parceiro. Motive os sonhos do teu parceiro. Quando você aprender a lhe motivar na conquista dos sonhos, ele vai te apoiar na conquista dos teus sonhos também. Hoje tem maridos e parceiros que não querem ver mulheres a trabalhar, não querem ver mulheres a se mexer, porque muitas das vezes você é uma mamá futucada, que também não lhe apoia, que também só tem palavras de contradição. Deixa de lado as palavras de contradição. Só tem palavras de sufoco pro teu parceiro. Por isso é que para ele também, você pode ficar mano cunanga toda a vida, não lhe interessa. Teu dever é só arrumar casa. E tá, claro que é teu dever, mas para ele nunca tiver a fazer mais nada também. Mesmo que for só porque não ele tem dinheiro, ganha bem o suficiente para te sustentar, mas também não quer que venha uma crescer porque você também não lhe motiva. Então a vossa relação não tem a ver com isso. Não faz isso.
Não seja destruidora de sonhos. Que você seja a primeira pessoa que o teu marido vem contar as suas conquistas. Que o teu namorado vem contar as suas conquistas. Seja a primeira pessoa que o teu parceiro vem contar as novidades. Tem aquela frase, as minhas amigas até agora para me contarem uma coisa. Já ficam tipo, vai se contar só no teu marido. Se só no teu marido também vai saber. Dizem, né? Tá desabafando com a... Com a mulher, tá desabafando com os dois. Não, depende muito da sensibilidade do assunto. Mas há assuntos que elas me contam, eu falo, não é pra ele me ajudar a resolver. É pra ele me ajudar a resolver, ele é o pasta. Ok? Conversa com teu marido, sejam amigos. Ou eu digo assim, case com teu melhor amigo. Case com teu best. Se vocês não forem amigos, vocês não vão conseguir se suportar. Por isso é que nós vimos que na fase da Covid, muitos lares começaram a ir abaixo. Por quê? Porque já sabiam que só se encontram à noite, se dormem e dormem. Acabou, nossa relação é essa, troca de encomenda. Acabou, trocamos mercadoria, comemos, dormimos, dia todo fora fazemos a nossa vida. Mas quando começaram a ficar 24 horas por dia, mesmo com internet, mesmo com televisão, mesmo com tudo, não estavam a se suportar, porque não são amigos. Eu amo a minha casa, eu tenho o prazer de voltar na minha casa. Mas pai embora, tipo, me fala, Mali. Eu pra visitar, eu. Mas irmãos estão na live, meu que vos conte. Eu tenho um problema de visitar. Eu mesmo, essa parte, eu tenho que me libertar. Eu, do jeito que amo a minha casa. Eu tô, tipo, na minha rotina fora. Eu corro pra chegar em casa. Eu tô fazendo uma formação no período da noite. E os meus colegas na formação já me dizem, estás com muita pressa, vocês vão já cozinhar, né? Porque, tipo, a staff que anda comigo, a staff dos barra já, não são, tipo, casados, né? E o que era casado já com isso, só ficou um módulo. E os outros não são casados. Então, quando eu estou com pressa, dizem já, essa cuida de família, estás já cozinhar, né? Eu, não, hoje não estou em cozinhar, quero uma moça na minha casa. Mas, Lu, quero na minha casa. Eu tenho prazer de estar. Tenho o prazer de estar no meu lar, de chegar no meu marido, saber como é que foi a aula. Tenha esse hábito, vocês vão se casar, vocês, ainda que você esteja ainda solteira, são ensinamentos que você tem que levar para a tua vida. Tenha prazer na tua casa, pequenina ou não, é tua casa. Com 3 quartos, com 1, é tua casa, é o teu lar. Vocês têm que ver a minha alegria quando eu compro, às vezes, um copo para minha casa. É, fica tipo apanhando dinheiro, é? Porque minha casa. Recentemente, a minha irmã mais velha defendeu, né? E fomos para a outorga dela. E lá, tipo, tinha lá assim, tipo, e primas mais velhas, minhas tias, e estava a me mandar muito. Eu lhes fiz rir, virei e disse: é, não vou mais dormir aqui, é? O meu esposo também estava lá, tipo, passamos a noite lá. E eu disse: nada, não vou mais dormir aqui, vou levar meu marido. Na minha casa eu sou chefe, aqui estava me fazendo empregada. As minhas tias ficaram, você não presta hoje já? Eu disse sim, porque na minha casa eu sou a moça. Eu é que cozinho, eu é que como, eu é que sei se lavo louça agora, mas é minha casa. Aqui, tá me fazendo empregada, tô embora. Tenho prazer de estar na minha casa. Tenho prazer de estar no meu lar. É o meu lar, ok? Olha, tá, minha madrinha já disse, sou caçula, as caçulas me mandam muito. É, nada. Tenho prazer de estar no meu lar, na minha casa. Para você que ainda não se casou, tenha atenção. Esse ponto para ti é o seguinte. Cuidado. Você que está a casar, já quer que o teu marido te dê palácios. Ah, não, porque na casa do meu pai, nós vivíamos no segundo andar, então ele também tem que me dar o segundo andar. Querida, esse segundo andar o teu pai deu na tua mãe no primeiro ano de casado, só para nós saber. Não. E muitas das vezes até ele nem deu só para a mãe, deu para os filhos, porque vocês já eram nascidos. Então você está esperando que o filho alheio dê em um ano aquilo que o teu pai deu à tua mãe em 10. Não. Saibam crescer juntos. Saibam fazer funcionar. Tem pessoas que acham que não, eu cresci assim, nunca andei de táxi. Eu, porque não sei o quê, o teu marido é obrigado a isso. Você tem que ter consciência onde é que você está aí se meter, querida. Não estás casada com o teu pai, não. Saiba onde é que você está aí se meter. E não seja destruidora dos sonhos. Não seja destruidora dos sonhos do outro. Não faz isso. Cresçam juntos. A beleza em construir juntos. Pri, quando eu me casei, eu ainda não tinha a minha arca. Você tinha que ver a minha alegria quando nós compramos a minha arca. Eu não me senti a única que tem arca no mundo.
quando eu consegui comprar a minha arca, aquilo é tipo, epa, para os outros falar, mas Lu, é mesmo arca, é minha, na vossa conta, é minha! Você tinha que ver eu toda entusiasmada, toda alegria. Aquilo é você querer arrumar tudo nos cantos já para brilhar. É! Não merece. Olha, meu nome! É a alegria de vocês crescerem juntos, de vocês construírem a vida. Ok? Tá, vem, meus olhos até brilham. Tá, vem, meus olhos a brilhar. Meus olhos brilham quando eu falo disso. Ok? É a vida. Eu, quando me casei, nós tivemos tantos gastos e eu não tenho vergonha de falar. Nós não tínhamos ainda o sofá. Nos primeiros dias andávamos no chão. Depois tivemos umas cadeiras. Depois compramos o nosso sofá. Quando o meu sofá chegou, eu até mandei foto pra minha amiga. A Nair tá aí. Meu sofá tá aqui! Aqui! A alegria de você conquistar pequenas coisas juntos. Juntos. Idem, quando eu conseguimos tipo comprar ar-condicionado ou outras coisas que não são de casa, mas que nós conseguimos fazer depois, eu acho que até que eu liguei, olha, tá aí a Melody a falar, o Assange já fala, eu tipo falei com a Melody, já tenho acesso, eu vou dormir no Calhari, não vou dormir na Ventuinha, eu já tava ficando cansada do barulho da Ventuinha, mas nós começamos a crescer juntos. Eu não obriguei o meu marido, que nós tivemos muitos gastos pro casamento, com a lista de pedido, isso até dá trauma. Tivemos muitos gastos. Eu não obriguei o marido alheio que não. Já deste festa de casamento, já demos festa de casamento. Já gastamos não sei quantos milhões no pedido. Já fizemos não sei o que, não sei o que. Então, não. Eu, na casa do meu pai, não dormia na Ventuinha. Eu dormia no AC. Tem que ter AC na minha casa, querida. Casaste pelo AC? É o AC que te fez casar? Só para sabermos uma coisa. Saiba crescer junto. E quando você é uma mulher que lhe apoia, quando você é uma mulher que lhe influencia a conquistar os sonhos, vocês começam a crescer. Vocês começam a crescer. Tem outras coisas que eu não vou dizer aqui, que não é de casa, que nós alcançamos, que nós conseguimos, que eu só fico tipo, vai ficar mais velha. Eu já tenho isso, já tenho aquilo. E é uma alegria que não se pode medir. Porque um dia eu abracei alguém, abracei a causa dele e ele a minha causa, e hoje estamos a fazer acontecer. A lista a importância de você também casar com um homem de visão. Agora não. A pessoa que você está namorando com ele não trabalha. Mas também não tem currículo. Mas também não tem currículo. Quer dizer, está o mesmo só a namorar. Planos para o futuro, amor. Às vezes eu digo, nós conversamos sobre tanta coisa, preciosa. Nós pulamos muito as fases, sabes? Assuntos que não são assuntos, por exemplo, de sexualidade. Nós estivemos com a pastora Ruth e falamos um pouco sobre sexualidade. Assuntos sobre sexo não são para ser abordados no namoro. Não é fase para isso. Você está namorando, se calhar vai namorar 2 anos, 3, vai começar a conversar de sexo todo esse tempo para fazer o quê? Ok? São assuntos que vocês vão abordar quando tiverem prestes a se casar. Ok? E não estou a falar de sexo, estou a falar de sexualidade no geral. São assuntos que vocês vão abordar quando tiverem que se casar. Ok? Porque também há homens que precisam mesmo saber que não, é para amor, tu sabes que eu sou virgem e não sei o quê, vamos com calma. Não sei. São coisas que já no fio do casamento. Ok? Noivaste agora, já queres falar de todas as posições para fazer que? Posição até se conversa lá dentro. Há coisas que não é de conversar fora, é de se descobrir só. Ok? Então, enchemos o nosso namoro, o nosso noivado com tanta informação desnecessária que o que é necessário conversar nós não conversamos. Sobre o futuro, o plano dos futuros que nós temos que traçar, nós não traçamos. Alguém está a conduzir o teu carro, não é você. Porque você não traça. Você não tem uma mente do céu que eu tenho um futuro, há uma carreira que me está proposta. Tenho que fazer funcionar. Tenho que conduzir certo amor. Como é que vamos fazer? Não, não é só falar, ai, quero ter quantos filhos? Eu quero ter 2. Não, amor, vamos ter 5. Deixa eu ir dessa história de que... Me dá um raio, meu Deus. Deixa eu ir dessa história de lado. Eu quero ter 5. Não, amor, vamos ter 3. Não, você chama... Até... Não, nem só noivaste, mas todos os bebês já têm nome. Todos os filhos têm nome. Mana, tem outras coisas, desculpa decepcionar-vos, mas tem outras coisas também que são prioridades para se conversar. Está a trabalhar, não está a trabalhar, como é que vamos fazer? Não é só organizar a festa em si, mas é traçar a casa.
Como é que vamos fazer? Como é que não vamos fazer? Como é que vamos conseguir isso? Não temos que arranjar aqui. Tem que falar de futuro. Tem que falar de futuro. Tem que falar de futuro. Relacionamento é para isso. É construir. É edificar. Edifiquem a vossa casa. Edifiquem as vossas coisas. Olha, minha madrinha diz bebês invisíveis. Já está dando nome no, dos bebês invisíveis. Namoro não é só isso. Te amo, também te amo. Não, eu te amo mais. Não, eu é que te amo mais. Desliga, amor. Não, desliga você. Não, ei! Oh, Jesus! Vosso namoro é só isso? Me explica isso. É só desliga. Não, desliga você. Não, desliga primeiro. Olha, me irrita, sério. É irritante. Tenham metas, tracem coisas. Amor, por agora eu não estou a trabalhar e não sei o quê. Não vamos fazer isso. Ajuda ele a mandar currículo, ele também vai te ajudar. Ele já está trabalhando. Não, amor, eu quero terminar a minha formação, não sei o quê, não sei o quê. Ok, enquanto isso, vamos estar a organizar valores para isso e para aquilo. Nós começamos, quando estávamos a namorar, estávamos a traçar, tipo, o nosso casamento, né? E eu ainda estava a estudar, acredito. E, tipo, meu marido chegou e eu lhe ajudei nas despesas dele, de que forma? Ele chegou e nós queríamos, eu queria muito que abríssemos uma conta poupança por causa das despesas do noivado que estava a se aproximar, depois casamento, etc. Só que o valor que eu queria para a poupança, ele achava que era, tipo, muito elevado, não é? Saímos, fomos para o Atrium, por acaso, e eu disse para ele, tá bem. Ele não quis, era pá, não quis na época me dizer quanto é que ele ganhava, não era obrigação dele, e eu não perguntei. Com muita sabedoria, eu disse, tá bom, quanto é que tu gastas, por exemplo, para táxi para ir trabalhar? X. Peguei já no meu caderno, comecei a apontar, X. Quanto é que tu gastas de comida para casa? X. X, X. Eu comecei a ver, hey, pai, esse é o dinheiro para o táxi. Comecei a calcular, meus irmãos, sou contabilista, pega na calculadora. Táxi de volta. Se tiver via curta, calcula já tudo. Ok, teu valor de táxi mensal precisa ser esse. Esse valor você guarda para quê? Ah, para urgências. É muito para urgência. Para urgência vai isso. Quando é que você poupa? Ah, não, por agora não estou a poupar. Ok. Isso tudo que sobrou daqui, vamos poupar aqui. Então tens como guardar isso para poupança. Quando eu terminei de fazer os cálculos, fiz o total, lhe falei, teu salário é isso. Lhe mostrei. Ele ficou, ah, eu disse, esse é o teu salário. Coitado do homem, mas tive que lhe falar. Esse é o teu salário. Então você tem como gerir assim. Ajuda o teu parceiro. Ajuda. Ali nós começamos a traçar, começamos a poupar, começamos a fazer. Namorado não tem a obrigação de te dar dinheiro. Isso é um posicionamento que eu tenho para mim. Há quem pode concordar comigo, Deus seja louvado, mas eu, Lucrécia, que me sinto a única bolacha bono. Já comeram bolacha bono? Aquela bolacha maravilhosa. Que me sinto a última bolacha bono do pacote. Não. Tinha uma época em que eu estava a passar por algumas situações. E eu conversei com ele porque nós, olha, trabalhei nos fatos patrimoniais aí, tava mal esse camarada, balançado e não tava equilibrado. Bruno tá me provocando. Balançado e não tava equilibrado. Vou aumentar o volume. E então, tipo, tava a dizer, deu-me um branco agora. Deus te abençoe, amor. Namorado, para mim, Lucrécia, não tem que me dar dinheiro. Ele não tem a obrigação de me dar dinheiro. Eu não sou despesa dele. Escreva isso. Isso também é se dar ao respeito. Ok? Isso. Epa, quem acha que pode... É na vossa conta, não está escrito na Bíblia. Eu disse eu. A última bolacha bono do pacote, digo que namorado não deve me dar dinheiro. Eu estava a passar por alguma situação e nós tínhamos, se calhar, 2 anos de namoro, não lembro. Não, um em alguma coisa, acredito. Era 2018, né? Um em alguma coisa. E ele quis ajudar. A intenção dele até era boa. Até porque a minha intenção de partilhar com ele, Pri, não foi para que ele me ajudasse. Mas ele era meu camba. Meu bestie, vou contar para quem? Então eu falei com ele sobre a situação, até, tipo, também das soluções que eu estava procurando e etc. E ele, na época, decidiu não só me auxiliar, mas ele quis me dar já uma mesada fixa. Eu disse nunca. Ele quase que ligava para minha mãe. Não, eu assim me sinto... Sabes que até hoje, recentemente estávamos a falar com um casal de amigos. E ele até hoje fala que eu era muito teimoso. Não, é isso eu, Lucrécia. Você não tem que me dar mesada, camarada. Não,
Eu não sou tua, eu não faço parte do teu agregado. Ok? Eu não faço parte do teu agregado. Você não tem responsabilidades para comigo. Nem noivos nós éramos. Não tens responsabilidade para comigo. Minha família não te conhece. Não tens responsabilidade. Eu não faço parte do teu agregado. Você não tem a obrigação de me dar dinheiro. O tempo foi passando. E acho que era um pouco antes de noivarmos. Os meus pais, tipo, já conheciam, etc. E ele decidiu, tipo, também por causa de algumas situações, ter que apoiar. Eu era na fase até era rica, eu era bolseira, meu Deus. Era rica, faturava bem na bolsa. Era bolseira do Estado. E, ah, mas, tipo, também esse do Estado, não posso lhes falar, mas demorava bem para nos pagar. Isso é segredo, já não está nos ouvindo. Então, tipo, tinha algumas situações mesmo por resolver e tudo muito mais, porque eu, tipo, mesmo na casa dos pais, sempre tive aquele meu tique de independência, né? Aquela coisa de independência ali. Então, e aí eu não quis mesmo que ele fizesse. Só que na época, ele, como já falava com a minha mãe, falou com a minha mãe. A minha mãe veio já assim, tudo bem que você não quer aceitar, mas também não nega assim muito bruta, você é muito bruta. Não é negar assim, você está se sentindo mal, tipo, ele é um intruso na tua vida, isso é só para ti coisa, vocês vão casar daqui a pouco e não sei o que, não sei o que, não sei o que. A única maneira de eu aceitar, depois de muito tempo, sabe como é que foi? Eu lhe falei, tá bem, me empresta. Me emprestou. Na cabeça dele me ofereceu, na minha me emprestou. Quando eu recebi o dinheiro, fui para ele e falei, não, amor, usa para outra coisa, não sei o que, tá fixe. Sem ele dar conta, já abri a mochila dele, já pus o dinheiro, tá chegando em casa. Amor, você não empresta. Já pus, foi empréstimo. Sabe o que começou a acontecer depois? Quando ele precisava de alguma coisa, já senti a liberdade de me emprestar. Amor, tem X para me emprestar? Tenho. Tenho. E eu, como sou chata, ele falava, tá bom, vou te emprestar X. Vai ficar com ele quanto tempo? Vai pagar com juros. Ele já, você que não aceitava meu dinheiro. Não, nunca aceitava todo dinheiro. Estamos a fazer negócio. Paga, eu até hoje cobro dívida do meu marido com juros. Paga com juros. Ali fomos caminhando. Quando nós, acho que foi quando noivamos, acredito, já não me lembro muito bem. Já estamos há 6 anos juntos, né? Quase 3 de casados e 6 juntos. Então também já passou um bocado de tempo, entendo, um esquecimento. Não sei quanto tempo nós tínhamos na altura. Mas depois, não sei se era depois do noivado alguma coisa, se o próximo do casamento, ele já me dava tipo um valor, que era porque eu estava passando por uma situação de estômago, que era para comprar algumas coisinhas, ok? Mas isso foi muito tempo depois e próximo já do casamento. Porque o que a minha mãe me falava era, ok, não é uma obrigação tu aceitares, não é? Mas pelo menos quando vocês estiverem a caminhar já para o casamento, epa, ele é teu parceiro, ele é teu amigo, ele é teu companheiro, não é mal ele auxiliar ali, eu já permitia, mas meu irmão, um ano de casado, um ano de namoro, queres me dar dinheiro? Tá maluco, não tô pobre, não tô a mendicar, não faço parte do teu agregado, essa é a frase, não sou parte do teu agregado. Hoje em dia, minha irmã, no molar já, tá onde a câmera, dinheiro do marido é sagrado. Às vezes, ele quando, e eu cobro mal é dívida, ele quando vem já, ah, porque, é, não é você que não aceita, falaste bem, eu não fazia parte do teu agregado, agora vai vendo teu agregado, tamo lá nós dois, dá dinheiro, dá dinheiro aqui, dá dinheiro, ok? Outra coisa sobre a construção dos vossos sonhos, se você trabalha, se você faz algum negócio, tô a falar quando vas entrar pro casamento, né? Já sabem que para mim namoro não é para dar dinheiro. Ok? Essa é a minha posição. Dentro do casamento, vocês vão casar, as que já são casadas, se você faz alguma coisa, trabalha, estuda e etc, ok? O que você ganha, você não precisa bancar a casa. É responsabilidade do marido. Atenção, há homens também que mulheres que tá bancar a casa porque ganha mais. Você ganha pouco, tens que dar. Não tô pouco, eu vou te auxiliar. Não é já, não, amor? Teu salário já caiu. Paga só água, energia, não sei o quê. É, não vou pagar. Não vou, não quero. Então, mas estava a dizer, auxilia o teu marido. Auxilia o teu marido. Auxilia. Ele vai pagar, vai fazer compra, não sei o quê, não sei o quê. Você mesmo é você que vai no mercado, não? Estás a ver que ele deu, por exemplo, 50 mil de compras. Um exemplo, 30, 50, 100, não sei. Ele deu, por exemplo, 50 mil de compras. Você está chegando no mercado e estás a ver que, por exemplo, a caixa de coxa que você meteu 10 mil, agora no mercado está 15. Telefone. Amor, aumenta só mais 5. Até podes. Mas se você tiver, não aumenta porque, mana querida.
Não aumenta por quê? Toda a tua vida ganhas mesmo salário, mas toda a tua vida, só no dinheiro do marido, compras, só toda hora comerem peixe, com rama, com não sei o quê. Não consegue só se comprar umas carnes para fazer um bom bife de panela, porque todo dinheiro, meu dinheiro é meu dinheiro. Também construir casa, com todo dinheiro que estás a construir. Não tens. Faça parte, é tua casa. Vocês tinham como ver, numa das vezes eu comprei, acho que era o quê? Não sei se era cortinas ou algo assim. É! E eu, quando compro jogo alguma coisa, se sinto mesmo já. Meu cunhado, você está me distraindo, sai só daí. Na vez mesmo já do Bruno de casal, faz sócia, vamos fazer sócia. Quando tiver aqui fazer compra, me liga para fazermos sócia, porque tá mal. Então é isso, faça parte, ok? Faça parte. Olha então, faça parte das coisas dele. Você pode, vocês tinham que ver, eu não me lembro o que é que eu comprei na altura, mas vocês têm que ver como é que eu me sentia. E também dava gosto no meu marido de saber que, pô, essa cortina a minha mulher comprou. E ele até fala, cheta, as pessoas, tô pessoa! Comprei, poças! Ok? Faz para a tua casa. Até ambiente de 1.500, mano, até esperar que ele te dá dinheiro. Homo acabou, homo é 100. Eu até vi uma publicação no Facebook que alguém estava a dizer assim, a mulher estava ali pedindo, tipo, acho que era 50 coisas para comprar algo. Nesses memes, acredito. Esse meme deu um grande debate no meu Facebook. Eu ah, sério? Que a mulher não tem nem 50 para comprar, está dependendo dele. Ele a dizer que você veio desgraçar a minha vida. Desculpa, yeah. Concordo com o Cama. Se ela não tem emprego, mas também, epa, se não tem emprego, seja já boa gestora, é? Desculpa-me lá muito. Mas se você tem alguma coisa que você faz, nesse ponto principalmente, ajuda, ok? Você não pode bancar, não precisa bancar toda a casa, mas uma parte do teu dinheiro tem que ter na tua casa. Partiu o copo, mano. Até esperar o salário do mano cair. Se compra lá um copo bonito. É onde é a câmera. Se compra lá um copo de vidro, cair visto, também, bebê também não se sentia aconchegantes. Essa até me ofereceram. Ok? Compra, faça parte, constroem a vossa vida juntos, constroem o vosso lar juntos, amém? Deixa-me avançar, estamos a ficar sem tempo, ok? Agora, sabedoria, outro ponto, tenha sabedoria quanto eu falei um pouco sobre as amizades há pouco tempo, e agora vou falar sobre aquelas amizades mais próximas, que você já escolheu as amizades mais próximas. Tenha sabedoria com essas amizades mais próximas, ok? É isso. O teu marido, o teu namorado, não é obrigado a ser amigo dos teus amigos. Entenda. Não é obrigado a ser amigo dos teus amigos. Mas você pode lhe influenciar a lidar bem com o teu meio ambiente para que vocês não tenham que viver em ambientes de tolerância apenas, porque eu não lido com os amigos dela ou com as amigas dela, e se vem aqui em casa, eu só tolero, eu tenho que sair, eu tenho que o quê? Uma estratégia que eu adaptei para mim. Eu sempre tive, tipo, tenho meus amigos e tem aqueles que são já amigos irmãos, né? Os das confianças e etc. O que é que eu comecei a fazer? Tem vezes que eu convidava aqui em casa. Convidava só os amigos dele. Vinham aqui e eu até convidava os amigos com as parceiras. Uns eram. Agora, tá com os que vieram da outra vez, os casais, uns eram noivos, uns eram casados, agora são todos casados, pelo menos estes. E quando vieram aqui, eu convidei mesmo com as parceiras, para eu procurar ter alguma relação com as namoradas, esposas, era noiva e esposas, noivas e esposas dos amigos do meu marido. Vieram aqui em casa, enquanto o meu marido ficou aqui, não falei nada, eu tenho muitos assuntos, vamos no quintal. Ficamos, e eu sou mesmo bem, bem à vontade. Fiquei com as parceiras deles, conversamos, rimos e tudo mais. E hoje, se nós vamos para um ambiente em que está o meu marido e os amigos dele, ele já não fica preocupado. É, minha mulher está aqui, está sozinha, não está falando com ninguém. Aquelas mulheres que ficam tipo a mochila do marido no ambiente, toda ela ali cola, me deu uma raiva. Familiariza-te. Você não precisa ser amigo das namoradas. Daqueles amigos próximos do teu marido, do teu companheiro, não precisas ser amiga. Não precisas. Se der uma amizade boa, não precisas. Mas saiba lidar. Lida com essas pessoas. Do mesmo modo que é que eu fiz. Os meus amigos mais próximos, eu trouxe para perto do meu parceiro. Hoje, o meu parceiro
lida muito bem com aqueles meus amigos próximos. Eu até às vezes assusto. Assusto que tô aqui em Catafarol do Fundo. Tá falando com quem? Ah, com Lubela. É, eu mesmo que te apresentei. Hoje já tá assim, fofoca. Lubela nunca mais me ligou. Tá te ligar por quê? Eu criei esse elo. Hoje estamos num ambiente. Se é o meu ambiente, meu marido não tá desconfortável. Se é o ambiente dele, eu não tô desconfortável. Não estamos a nos tolerar. Não, estamos a lidar. Estamos a lidar. Não lhe obriguei a ser amigo dos meus amigos. Não me obrigou a ser amiga dos amigos dele ou das namoradas, as parceiras dos amigos dele. Mas, olha, ficaram com o padre, é isso? Mas, em contrapartida, criamos uma relação estável em que todos podemos lidar uns com os outros. Ok? A Preciosa não pode ter peso de que não, ai, vou convidar porque Lucrécia aqui em casa, Bruno não vai só falar nada, assunto é só nós duas, não sei o quê, não sei o quê. Não precisam ser amigos, mas têm que aprender a lidar com as pessoas próximas. Ele tem que se sentir num ambiente confortável com a pessoa. Saber que não é amiga da minha parceira, esse já é irmão da minha parceira. Então, ele tem que saber lidar, mas isso é você quem vai intermediar. Qual foi a minha estratégia? Priorizei os amigos dele. Vem aqui em casa. Priorizei as esposas dos amigos dele. Vem aqui em casa. Vem aqui em casa. Comeram, falamos, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. E hoje estamos assim. Hoje estamos assim. Temos uma relação super agradável, super agradável. Recentemente casou um dos grandes amigos dele. Ele na época era noivo quando veio aqui com a namorada dele, da noiva, né? E eu fiquei tão feliz que na época do casamento, tipo, como quem não quer nada, como nos damos bem, puxei ela, mana, precisa de ajuda em alguma coisa, não sei o quê. Olha, e quando menos imaginava, ela abriu-se para mim. Conversamos sobre muita coisa. Aí vem você achar que você sabe pouco, o teu pouco pode ajudar alguém, o teu pouco faz a diferença, tudo por causa da relação que eu abri. Então, apoiamos com aquilo que podíamos. E hoje, o amigo dele, que sempre foi amigo e irmão, é meu irmão, eu já lhe falo, é meu irmão. Aquele é meu brada. Aquele é sangue do meu sangue, sangue que não se fatiga. Ok? Aquela minha foto bem bonita que postei. Quem não viu, vai lá ver. Foi no casamento dele. É meu irmão. Ok? E hoje o meu marido sente-se confortável, que estamos num ambiente. Ele não vai ficar triste porque não, estou no ambiente com os meus amigos e as damas dele, só os homens é que estão a falar, as mulheres não estão. Eu que tenho uma de boca, já estou a dar assunto a todo mundo. Já estou a espalhar conversa, já estamos a conversar, estamos a rir, já somos família! Já somos família. Faça isso. Não precisam ser amigos de todos os amigos, né? De um lado e do outro. Mas saibam criar uma relação que ambos possam lidar. Estou a correr com o tempo. Ok. Por outra, tenha motivações certas para se casar. Tenha motivações certas para se casar. Ok? Não, calma ali, eu pulei um ponto. Posso voltar, né? Pulei um ponto. Ok. Pensei que estava mais abaixo, mas está aqui. Além das amizades, você é o elo de ligação entre o teu parceiro e a tua família. É você quem estabelece essa ligação. O meu marido não é de falar muito. Mas hoje, eu não sei se tem aqui meu irmão que atira a primeira pedra. O meu irmão que não fala bem com o meu marido. Que não conversam de rir. Atira a primeira pedra. O meu cunhado também, que não fala bem com o meu marido. Atira aqui a primeira pedra. Hoje, o meu marido lida com os meus cunhados. Os concunhados lidam super bem. Vem atirar a primeira pedra. Felizardo, Camilo e todos os outros. Atire a primeira pedra. Lidam super bem. Hoje o meu marido lida super bem com os meus familiares. Esse é filho da minha mãe, dele põe no colo, já os beste. Eu sou já a nora da minha mãe. Lidam bem, lidam bem. É você que estabelece esse elo. Vou contar um testemunho. No princípio do meu relacionamento, o meu irmão, Bruno. Bruno é muito ciumento, muito ciumento. E no princípio do meu relacionamento, o meu parceiro não era ainda do MIP, não é? E depois entrou para o MIP e etc. E nós estávamos na sede no Prenda. Ele estava no GAMEC, né? Na outra congregação. E o Bruno era tão ciumento que um dia aconteceu um episódio e o Bruno ficou bem chateado. E o Bruno, tipo, não lhe respirava mesmo, não lhe tolerava, não sei o quê. Naquele dia, eu tinha que ser o elo. Eu também fiquei chateada porque o Bruno, tipo, tratou-lhe mal e não sei quem, não sei quem, não sei quem. Sabem o que é que eu fiz? Fui no Bruno pedir perdão. Fui no Bruno pedir perdão. E uma frase
que isso até dá-me vontade de chorar, que tantos anos depois, acho que isso, aquilo era a princípio do nosso namoro, acredito, 4 anos agora, ou 6 a 5 anos depois, nós temos 6 anos juntos, 5 ou 4 anos depois, o Bruno uma vez veio me dizer assim, Lu, eu nunca me esqueci daquela frase que você me disse. Eu fui no meu irmão pedir perdão, e eu disse pro Bruno o seguinte, Bruno, o Ivono é uma má pessoa. Ele não é uma má pessoa. Ele não quer brincar comigo. Dê-lhe só uma oportunidade de mostrar quem ele é. Eu disse isso pro meu irmão. Naquele dia, o meu irmão perdoou a situação. Eu não obriguei meu marido a ter que pedir perdão, não. Eu sou o elo. Eu sou o elo. Fui pedir perdão. Fui pedir perdão. Porque se chegaram no tempo de se chocar, eu tolerei isso. Fui pedir perdão. Desde aquele dia, o Bruno baixou. Hoje, até dá raiva. Hoje, eu sou a cunhada do Bruno hoje. Eu sou a cunhada dele. Porque o irmão dele tá lá no quarto. Eu sou a cunhada. Hoje o Bruno disse na minha cara, não. Meu irmão, Ivan, você é minha cunhada. Hoje, o Bruno às vezes, e pelo menos nós estamos sempre bem educados, ele quer vir aqui em casa às vezes, tipo, baixar alguma coisa, né? Alguma coisa que ele precisa. Ele me liga, Lu, quero passar lá em casa, não sei o quê. Tinha uma fase em que uma esposa estava a trabalhar em casa. E o Bruno me ligava de manhã, eu a trabalhar. Lu, quero passar lá em casa, quero não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Antes, eles já eram bué cambas. Mas antes mesmo de ligar para o meu esposo, ele falava comigo, eu sou a dona da casa. Você é a dona da casa. Ele ligava para mim, Lu, quero passar lá em casa, não sei o quê, não sei o quê. Eu ia, tá fixe, não sei o quê. Depois eu ligava pro meu marido, amor, o Bruno quer passar, não sei o quê, não sei o quê. Como estás aí, quer baixar algo, não sei o quê. Ah, não tá fixe, não sei o quê. Eu já liguei, já dei aval no Bruno. Bruno, liga mais, aquele também é chato. Liga mais pro meu marido. Não, e quero passar lá em casa, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Mima, meu marido já saiu do quarto, já esqueceu que coisa que tá a trabalhar. Os dois já entraram na cozinha, já se inventaram comida deles. Já comeram. Já que eu falei meu marido, você, Bruno, tá te distrair. Já ficaram aqui a se fazer companhia. Bruno acabou, foi. Meu marido voltou a trabalhar. Hoje eu virei cunhada. Por quê? Porque eu fui equilibrar o relacionamento. Eu estava a dizer, os teus familiares tratam o teu parceiro de acordo com aquilo que você lhes passa. Se você exigir respeito, mostrar respeito, eles vão respeitar. É esse o cuidado de você ter, que você tem que ter ao falar dos defeitos do teu marido e as fraquezas do teu parceiro. Tu vai falar marido, tu vai falar parceiro. Do teu parceiro para a tua família. Tenha cuidado com isso. Desculpa. Estabeleça esse elo entre o teu parceiro e as tuas irmãs, os teus irmãos, os teus pais, os teus tios. É você que vai intermediar. Se o teu parceiro não lida bem com a tua família, querida, vê aí a tua culpa. Vê. Amores, não é o Bruno, não é o meu Bruno, é o Bruno do Sete Irmãs. Pode perguntar, afinal o Bruno é cunhado da pregadora. Não. Tá bom, vou falar o Bruno do Sete aqui então, para coisa. São charais. Mas o Bruno também é meu irmão, não se preocupem, tá tudo dentro de família. Tava a falar, é cunha! Meteu a cunhada dela a pregar! Podem falar. Mas é isso. Então, seja você a estabelecer essa ligação. Hoje, se o Bruno da Preciosa lida bem com a Vizé, é a Preciosa o elo. Normalmente, todo débito corresponde a um crédito de igual valor. Método de partidas dobradas. Olha, eu não entendo nada disso. Isso é vida. Yeah, então, nós precisamos, ok, estabelecer isso. Hoje, se o Bruno da Preciosa estava a dizer lida bem com a Vizé, é porque a Preciosa é o elo. É porque a Preciosa estabeleceu esse elo. Então, seja o elo entre os teus familiares. Amém? Tenha motivações certas para se casar. Estou a terminar. Tenha, hoje é encerramento, nos perdoem. Tenham motivações certas para se casar. Não case porque o outro já casou. Não case porque está tarde.
Não case porque a idade está a avançar. Não tenha motivações certas. Casamento é uma jornada. Se quem, eu digo assim, se quem você ama, primo, se ele ama mesmo bem, já te dá raiva. Porque aí vejo também que esses mesmos mostram que são filhos de Adão. Você lhe ama mesmo muito, mas já te dá boa de raiva, já te dá boa de raiva, já te dá boa de raiva. Você tem que suportar. E muitas das vezes o amor te ajuda a perdoar, o amor te ajuda a superar. Agora imagina uma pessoa que você só casou com pressa, já não te amo, me irritas mais. Vamos atirar com as panelas. Porque eu já não te amo e você também me irrita. Cuidado. Cuidado com a nossa motivação. Porque todo mundo na minha geração está a casar. Você não é todo mundo. Não temos o mesmo destino. Não somos a mesma pessoa. Não temos o mesmo propósito. Não se compare. Se a pessoa que você ama lhe suportar em casa tem dias que já é difícil, agora casar com pressa só porque ai, ele mostrou que está interessado em casar, não é só interesse dele. Você precisa amar a pessoa sim. Você precisa amar. Ah, não, a Bíblia diz que o homem tem que amar como Cristo amou a igreja. Sim, e a mulher só se submete porque ama. Deus até nem falou mais de amor na mulher, falou só de submissão, porque nós já amamos muito. Nós somos as mamães apaixonadas. Você só se submete porque você ama, porque você não é obediente a quem você não ama. Ok? Bíblia vai nos dizer o quê? Se nós amamos a Deus, temos que guardar os seus mandamentos. Ou seja, você obedece quando você ama. Agora, se você não lhe ama, minha irmã, vão se acabar com as panelas. Ontem falaram, isso é quarta-feira, grande erro. Vão se acabar com as panelas. Tenha motivações certas para casar. O meu pai diz assim, erra no número de calçado que vais comprar, porque podes trocar. Erra no tamanho da peça de roupa que você vai vestir, porque ou vais oferecer ou vais mandar abrir. Erra na cor que você vai escolher para usar no evento. Não erra no parceiro que você vai escolher para a vida. Ali não há erros. Porque é uma porta que você entra e já não se sai. Casamento, eu digo, é uma porta em que você abre e a porta vira muro. Você abriu, entrou, assim que fechou, virou parede. Não se sai. Virou torre. Não se pode escalar. Tenha certeza de aonde você está a ir entrar. Tenha motivações certas, porque muitas das vezes é o amor que te vai te fazer prevalecer. É o amor que vai te fazer aguentar. Não estamos a ter dinheiro para isso, não estamos a conseguir aquilo, estamos a não sei o quê, estamos a não sei o quê. É o amor que vai vos fazer perseverar. Nisso eu volto, nem tudo é para contar para a família. Só estão a tomar chá, só vocês 12 que sabem, querida. Ninguém mais sabe. Nós só estamos a chá que estás a comer fiambre e queijo, querida, descansa. Nem tudo é para contar. Aconteceu. Mamã, nós até aqui não tem mais não sei o quê. Ajuda só. Mamã, até muitas não ligam, estão já lá na arca da mãe abrir para buscar as coisas. Vais crescer como? Vais crescer como? Se tua cauda, teu cordão umbilical na tua mãe, ainda não cortaste. Vais crescer como? Cresçam juntos. Crescer dói. Pergunta numa árvore. O que é ser podada? Dói. Crescer é difícil. Pergunta numa criança. O que é crescer o dente do juízo? O dente de leite, aliás. Dói. Pergunta numa criança. O que é perder um dente? Dói. Pergunta para o mais velho. O que é crescer um dente do juízo? Dói. Mas vai tempo depois perguntar para a mesma árvore que foi podada. Qual foi o resultado? Você vai ver a árvore dar frutos. Crescer dói, mas dá frutos. Crescer dói, mas vale a pena. Então cresçam juntos. Estabeleçam os vossos alicerces. Estão a comer fiambre e queijo? Só vocês é que sabem. Hoje é pão com manteiga, querida? Só vocês é que sabem. Cresçam juntos. Firmam os vossos alicerces. Às vezes vão mesmo ter que sair calo. Sai calo, sim, vão sair calo. Mas vão crescer. Mas vão florescer. Mas depois vão dar frutos. 30, 60, 100 vezes tanto, diz a Bíblia. Queira crescer junto. Queira fazer dar certo. Tenha motivações certas para entrar para um relacionamento. Amém? Por outra, seja uma mulher prendada.
Ai, eu mesmo vou ter empregada, querida. Nós não falamos que não vais, mas até dobrar lençol da tua cama, empregada, que vai ter que entrar para dobrar, porque você, querida, esqueceu essa parte. Seja uma mulher prendada. Seja uma mulher prendada. Hoje, eu falo mesmo isso a me gabar. Eu, a última bolacha bono, falo isso a me gabar. O meu marido hoje, tá aqui mesmo, tá movendo, ele sabe. O meu marido hoje, nós vamos comer para eventos, vamos comer para, por exemplo, comer num restaurante ou comer numa festa, né? De família. O exemplo prático é essa festa da outorga da minha mais velha que eu falei. Nós fomos lá, passamos a noite, comeu lá e tudo muito mais. Amor, comida tá boa. E a maior da minha mulher. Porque ele sabe que de cozinhar a mulher dele é coça. Coça bem! Seja uma mulher prendada. Não estou a dizer que tens que ser a última expert. Eu sou muito craque em cozinhar porque me bateram para aprender a cozinhar. Me chaparam muito. Mamãe, tem acho que está aqui assistindo para ver que me chapaste para aprender a cozinhar. Para bater fuso, então, me pisaram. Hoje, mó fui, tipo das novelas. Então, é isso. Não precisas ser a última expert. Mas tenha prazer de cuidar do teu lar. Tenha prazer. Manas que vão se casar um dia, tenham prazer, assim como tens que ter prazer em estar na tua casa, tenha prazer de cuidar do teu lar. Uma mulher que tem as mãos no volante, ela gere o lar. Ela é gestora da sua casa. Ela é a mãe grande da zona. Ok? Essa hora eu tô aqui na live. Meu marido chegou há pouco tempo do jogo da empresa. Está a comer, porque uma prendada sabe que antes de vir na live tem que deixar o jantar pronto. O marido não tem que me esperar a nossa live que tá a ficar vigília. Essa hora a barriga lhe roncare, porque a mana, que é muito espiritual, tem que pregar para as ovelhas. Esqueceu que o marido tá a morrer. Ei! Seja uma mulher prendada. Cuida da tua casa, cuida do teu lar, cuida do teu marido. Meu marido fica, às vezes, irritado comigo. Amor, desculpa, tenho que falar isso. Ele fica, às vezes, irritado comigo. Porque eu preparo a roupa dele, né? Para a semana, para ir para o trabalho. E, às vezes, eu quero mesmo só que ele experimente. Amor, eu tenho que ver já no teu corpo. Tenho que te grifar. Ele fica, deixa de... Ele fica, amor, engoma só. Não. Vem aqui, meu pé, eu quero, gosto que ele experimente até já um sapato. A mãe põe um sapato, não, não. Põe esse, ele fica bem mal. Você é louca. Ah, sério, meu marido fica bem chateado, ele já ri. Ele fica bem chateado. Porque eu tipo, lhe falo mesmo, não, amor, não. Ele às vezes está, o marido está se matando e ri. Ela às vezes está assistindo, é a nossa realidade. Ele às vezes está a assistir e eu, amor, estou já a preparar a roupa. Ele fica já, me mostra só. Não, amor, você tem que experimentar. Eu tenho que sentir mesmo que estou a te grifar. Porque o parceiro depois, quando é mal vestido, isso já é um bônus aqui, um parênteses, né? Parênteses, vou usar esse termo. Quando veste-se mal, que fala o marido da mulher? Mulher dessa mesmo, não quer saber que às vezes também tem maridos teimosos. Que ele pouco gosta de se grifar do jeito dele. Mulher já lhe aconselhou, mas não está a ouvir. É você que te fala mal. E quando um homem está a ser elogiado, automaticamente é a esposa que está a receber o crédito. É a esposa que está a receber os elogios, porque é você que está a preparar o teu marido. Eu faço questão. Amor, vem experimentar. Amor, não, amor, estou casada. Amor, por favor. Eu, por favor, amor. Nem para você já bem grifada, apertando os colegas. Vem! E ele experimenta. Depois dele experimentar, engomo muito bem, preparo as coisas e deixo ali para ele depois de manhã só usar. É assim que funciona. Ok? Seja uma mulher prendada. Hoje em dia tem internet. Em vez de você gastar todos os teus dados, estou a fazer coisa à toa, pelo menos hoje, estás a fazer boa coisa que é... Tenho carregado o fone. Estás a fazer boa coisa que é assistir o live. Mas tem vezes que nós ficamos mesmo só ali. O meu telefone colou? Não, a câmera virou. Yeah, vou só com isso. Deixa-me só fazer. Yeah, yeah, voltou. Era só, é por causa do carregador. Uhum. E yeah, então. Meu Deus, não me enviou mensagem, então na live, meu Deus. Então é isso que nós precisamos fazer. Eu chamo, conseguem me ver? Agora sim. Yeah. Então eu chamo. Deixa-me só tirar isso daqui. Estamos mesmo. Ei, meu Deus, minha boca. Eu e a Pri falamos muito. Oh, não, é, mas, da boca. Nós dois numa live, tá, Mali?
É vigília. Então, mas estou já aí para o final. Vamos abrir a sessão de perguntas e depois a Pri vai encerrar. Então é isso, ok? Você precisa ser uma mulher prendada. Uma mulher que cuida. Uma mulher com as mãos no volante, ela gere o lar. Não é o marido que tem que gerir o lar, é você. Ok, você tem empregada, vais ter empregada, ajudante do lar, é assim que chamamos hoje em dia, né? Ajudante do lar. Minha querida, ela é ajudante do lar. Não é a dona do lar. Ela não pode cozinhar tudo, ao ponto que o teu marido já não sabe o teu tempero. O teu marido já esqueceu o teu tempero. Hoje em dia temos a internet, eu estava a dizer. Vai, pega uma receita, tem passo a passo. Pega uma receita. Eu de criar receita, Pri. Meu Deus. As minhas irmãs dizem nada. Tua receita, uma delas, a Mary sempre diz: tua comida, Lu, nunca vou fazer. Porque é muito processo. Eu, minhas comidas são tipo das novelas, depois é processo. E eu, como sou chata, sabe o que eu faço? Sinto já que eu estou na TV. Ponho no meu balcão, corto já assim, tipo, vais cortar já cebola, vais pôr numa tigela, vais cortar não sei o que, depois começa a tirar bem bonito para cozinhar. A Meori me diz, eu nunca vou fazer essa comida, eu só vou começar a comer, porque é muito processo. Eu gosto, eu mesmo, para me dar trabalho, e eu já tinha isso. Olha, o frango desfiado, essa minha amiga sabe, Anaí sabe. Frango desfiado é uma comida que eu faço. É um processo enorme e horrível. Mas do jeito que eu gosto de fazer essa comida. É a tua casa. Você tem que brindar o teu marido. É o teu marido, é o teu fofucho. Ele aí é teu primeiro filho. Cuida desse camarada. Cuida. Hoje meu marido está a engordar. Não é só porque não é pai. Está a mesma comida. Está a comer bem, filha alheia. Cuida do teu lar, tenha prazer de cuidar da tua casa, de meter a mão na massa. Seja uma mulher prendada, o teu marido tem que bater no peito. Quando tá a falar de ti, tem que falar de boca cheia. Essa hora tá já tá se lambuzar aí, porque a mulher dele mesmo coça. Tem coisas na internet, tira a receita, Masterchef, tira a receita, faz alguma coisa, surpreenda o teu marido. Aleluia. Agora, já estamos a chegar no final. Um outro ponto, é o penúltimo, antepenúltimo, não é isso? Seja firme naquilo que você acredita. Tem uma frase que eu coloquei na minha foto de perfil que diz: muitos dirão que é cedo. Tenha firmeza quando saberes que é o teu tempo. Eu disse isso na Abrela, sabe? Nós falamos um pouquinho antes de começar essa jornada. E muita gente pode chegar e dizer para a Preciosa: não, Pri, é cedo, ela ainda nem casou, mas já quer instruir outras mulheres. Tenha firmeza quando você saber que é o teu tempo. Muitos vão dizer que é cedo para casar. Vamos ver. Me falaram também. Muitos vão falar que é cedo. Mas tenha firmeza quando você sabe que é a minha hora. Isso é para todas as áreas da vida. Quando você sabe que é o teu tempo, vai encontrar tudo e todos. Seja firme. Você, quando está com as mãos no volante, não pode bobear, querida, vas acidentar. Não pode bobear, vão te bater no carro. Tenha firmeza, tenha segurança. Quando você sabe, é meu tempo, é minha hora, avança. Aleluia. Muitos vão dizer que está na hora. Primeiro falei o quê? Muitos vão dizer que é cedo. Tenha firmeza quando saberes que é o teu tempo. Ponto 2. Muitos vão dizer que está na hora. Tenha cuidado. Tenha cuidado para não caíres com qualquer pessoa. Tenha cuidado para não caíres na mão de qualquer pessoa. Muitos vão dizer: até agora não casa. Já passaste dos 20 e tal. Ora, os 30 está a chegar. Tenha tranquilidade. Não se apresse, querida. Não se apresse. Não se apresse. Eu, quando o meu esposo, na altura, disse que queria casar, eu não quis casar. Não quis ainda. Uh-uh. Esperamos, terminei. Quando eu dei de cara que terminei a FAO, pum, é teu mesmo que casar, já? Eu não queria, eu achava que não, era muito cedo. Eu só quis casar depois da CPHD. Tá aqui, sou licenciatura, casei, me merece. E tipo, eu fui ter com o Pastor Pombo, meu pai que amo muito, muito louco. Fui ter com o Bishop,
E o bishop disse assim para mim. Ele começou a me dar exemplo de algumas pessoas na igreja que se casaram. E eu não sei como é que ele sabia que eu sabia exatamente a idade com que essas pessoas casaram. Ele vai me dizer, a fulana casou com que idade? Eu disse, era na época que ela tinha casado com 37. A outra casou com que idade? 28. Essa que casou, não sei quando casou com que idade. Eu não sei como é que ele sabia, porque eu mesmo já, eu e a Mary, ficamos a prestar atenção na hora das idades dos casamentos. E essa casou com que idade? 21, a terceira pessoa. Uma tinha casado com 37, uma tinha casado com 29, 28 ou 29, não lembro. A outra tinha casado com 21. E o bishop perguntou assim para mim, qual delas está adiantada e qual delas está atrasada? Eu fiquei, comecei a pensar, será que a de 37 está atrasada? Ou a de 21 é que está adiantada? Será que a de 29 está atrasada ou está vivendo o tempo certo? Eu não soube responder. O bishop começou a rir e me disse, nenhuma delas, filha. Cada uma está a viver o seu tempo para cada coisa. Eu nunca me esqueço dessa frase que o bishop me falou. Que lindo. Naquele dia, eu cheguei para casa e disse no meu namorado, amor, vamos casar. É o teu tempo. Tenha consciência do teu tempo. Aquilo foi muito profundo. 37, 21, 28 ou 29, não lembro. Quem está adiantada? Quem está atrasada? Nenhuma. Todas estão a viver o seu tempo. Então tenha cuidado quando vierem te dizer que não, já está tarde. Ei, não é o meu tempo. O que eu disse no princípio? Cada pessoa anda com a hora do seu próprio relógio. Não bateu a hora no meu relógio. Se o teu relógio são 7 horas que tens que trabalhar, no meu são 4h30, deixa cochilar mais um pouco. Cada um anda com a hora do seu próprio relógio. Muitos vão dizer que é cedo, tenha firmeza quando saberes que é o teu tempo. Muitos vão dizer que está na hora, tenha cautela para não caíres na lábia de qualquer um e não viveres o tempo certo. Último, muitos vão dizer que já está tarde. Já passaste da idade. Não vai dar mais. Você, minha mana, esquece. Procura só já um para fazer filho. Eu já ouvi pessoas a falarem isso para outras. Procura só já um para fazer filho. Idade já foi. Você não sei o quê. Muitos vão dizer que é tarde. Tenha paz quando saberes o Deus a quem você busca. Guardem essas 3 frases. Muitos vão dizer que é cedo. Tenha firmeza quando saberes que é o teu tempo. Muitos vão dizer que já está na hora. Não se apresse. Tenha cuidado para não caíres na lábia de qualquer um e viveres um tempo que não é certo. Muitos vão dizer que já é tarde. Tenha paz quando você saber o Deus que você busca. Sara é com 99 que teve lá os filhos dela. Você que nem 50 tem, tá tarde aonde? Que isso? Penúltimo. É o último. Invista em ti. Invista em você. Enquanto você não tem um relacionamento, invista em ti. Estuda. Trabalha, invista na obra, faz a tua vida, se ame, se organize, fique bonita, fica lisa ou fica crespa como eu e a Pri, faz alguma coisa, mas cuida de ti, cuida da tua vida, cuida da tua mente, cuida da tua mente, cuida da tua mente, não aceite qualquer coisa, cuida das tuas amizades, cuida do teu meio ambiente, se cuide, se ame, invista em ti, invista nos teus estudos, invista, é um prazer você levantar um canudo e dizer, eu consegui. Era o dia do canudo da Via Pri, eu é que vou dar cambalhota. Porque eu vi esse sofrimento de perto. Eu é que vou dar cambalhota. A cambalhota é minha, dessas doutoras. Deixa só, mamãe. Vou dar cambalhota. Invista em ti. Tenha prazer, ok? Uma frase que eu uso pra mim é: seja aquela pessoa. Seja o de bom que as pessoas acham que você já é. Tem vezes que as pessoas olham para nós e acham que nós somos boas espirituais, do não sei o que, não sei o que. E uma vez comecei a parar e disse, epa, as pessoas às vezes ficam a mim, elevar já bué, achar que eu sou isso ou aquilo. E eu parei. Por que não me tornar? Por que não eu ser aquilo de bom que as pessoas já estão a me ver lá? Seja o de bom que as pessoas já enxergam em ti. Que aí você acha exagero porque você ainda não está ali. Se torne na tua melhor versão. Sirva ao Senhor com todo zelo. Sirva ao Senhor com todo amor. Não abra mão do teu chamado por nada nesse mundo. Se entregue nesse Deus que te ama. Invista no teu espiritual. Invista nos teus dons. Não deixe para amanhã o chamado que o Senhor te confiou agora.
É agora! Não deixe para mais tarde! Eu disse uma frase no princípio e repito, você não é qualquer uma, então não aceite migalhas, então não aceite viver como qualquer uma, não aceite qualquer coisa. Invista em ti! Invista em ti! Uma frase que eu levo para minha vida, uma frase minha. Você é a autora da tua própria história, então faça dela digna de ser aplaudida. É você que faz da tua história digna de ser contada. Como é que vamos contar a tua história amanhã? Como alguém frágil? Como alguém que se vitimizou? Não! Nós temos que contar a tua história e aplaudir. A fulana passou por isso, mas superou. Faça da tua história digna de ser contada, digna de ser testemunhada. Seja exemplo para alguém. Seja incentivo para alguém. Seja inspiração de alguém. Enquanto você não tem um parceiro, dedica-te na obra do Senhor. Dedica-te na tua comunhão. Amplie os teus dons. A Bíblia vai dizer que a uns ele chamou para profetas, a um como apóstolos, a um como profetas, e ele colocou os dons, os membros no corpo como ele quis. Essa palavra me constrange. Deus quis. Uns no corpo são olhos, outros são ouvidos, outros são mãos. Descubra o teu lugar no corpo e faça o corpo funcionar. Nós, como corpo de Cristo, estamos em déficit, porque você ainda não descobriu qual é o teu lugar. Estamos a te precisar do corpo. Talvez o corpo de Cristo só está a ver com um olho. Deixa eu tapar isso. Taca óleo. Porque você que é óleo está se pôr no lugar do ouvido, querida. Óleo não ouve. Sai do ouvido, coloca-te no teu lugar e vamos fazer a obra funcionar. Muitos serão boca, mas não luta para ser só boca. Deus usa até dedo, porque quando queres te coçar, não é a boca que coça, é a mão que coça. Quando queres comer, é a mão que pega, não são os pés. Descubra o teu lugar no corpo e faça o corpo funcionar. Faça o corpo de Cristo ter sucesso. Invista na tua intimidade com Deus. Tenha prazer em ter os dons espirituais e contribuir para o avanço do reino. E quando você menos esperar, Deus vai te dar um varão em uma medida recalcada, sacudida e transbordante. Eu digo, você não é qualquer pessoa. Deus não te dará qualquer pessoa. Deus não te preparou qualquer pessoa. Quando você descobre o teu lugar no corpo e você se posiciona, você encontra os teus parceiros. Quando você descobre que é dedo, vai saber que afinal tem outros dedos, que afinal tem outra mão, que afinal tem outro olho. Se posiciona, invista em ti. Termino dizendo, uma mulher que tem as mãos no volante e a mente no céu, é a mulher que sabe esperar. Sabe esperar, falamos na segunda-feira do tempo de espera. Uma mulher com as mãos no volante e mente no céu, ela sabe esperar o tempo certo. Ela anda segundo o relógio dela. Ela sabe que tem uma carreira que me está proposta. E essa carreira não tem só a ver com casamento. Ela está focada em buscar o reino. E ela sabe que casamento é acréscimo. Vai chegar o tempo que o casamento me será acrescido, que os filhos me serão acrescidos. Então ela está buscada, está focada em esperar. Ela está lá na espera. A esperar no Senhor. Não, ela não está desesperada. Porque enquanto ela espera, ela busca. Enquanto ela espera, ela se relaciona com Deus. Enquanto ela espera, ela está a ser feliz. Está a ser feliz sozinha. Para aprender a ser feliz com o seu próximo. Para partilhar da felicidade com o seu próximo. Uma mulher que tem a mente no céu. Aleluia. Cara, você. Vão me fazer orar nessa live, Jesus. Posso cortar já? Deus, muito obrigada. Uma mulher que tem a mente no céu, ela sabe esperar. Uma mulher que tem a mente no céu, ela guarda o seu corpo. Falamos na quarta-feira. Uma mulher que tem a mente no céu, ela guarda o seu corpo. Ela sabe que o meu corpo é templo. Ninguém pode vir brincar no templo. A pastora Ruth disse muito bem, isso não sai da minha cabeça. Templo não é lugar para brincadeira. Você não pode brincar no templo. Templo é para a glória de Deus. Templo é usado para a glória. Uma mulher com a mente no céu, ela sabe que sexo é no casamento. Ela sabe que sexo é um presente que Deus guardou para mim, que será aberto no casamento. Ela sabe que ela não vai ficar patitia nada. É mentira do diabo. Ela sabe que o Senhor preparou para ela no tempo certo. E ela vai se guardar. Ela vai se preservar. Uma mulher com a mente no céu, ela sabe semear. Ela serve ao Senhor. Ela busca a palavra. Ela investe na Bíblia. Ela investe
investe em livros, ela estuda, ela se prepara, ela se organiza. Uma mulher com a mente no céu, ela não namora com playboys, ela tem comunhão com Deus, ela sabe discernir. Esse é para mim, esse não é para mim. Ela sabe ouvir quando Deus está falando, o brincalhão, então vou sair daí, então não vou para aí. Uma mulher que tem a mente no céu, ela supera traumas. Ela supera traumas. Ela supera o que passou, passou. Me feriu, passou. Ela libera perdão. Ela prossegue na caminhada, porque ela sabe. O meu pai diz: eu bem sei os planos que tenho para vós, planos de bem e não de mal, para vos dar o fim que vocês esperam. Ela sabe que ela serve um Deus que cuida dela. Ela sabe que ela serve um Deus que lhe protege. Ela supera traumas. Ela não tem tempo para procurar inimigos. Ela não tem tempo para estar na luta com inimigos. Uma mulher que tem a mente no céu, ela tem as mãos no volante. Uma mulher que tem a mente no céu, ela tem as mãos no volante. Ela tem as mãos no volante. Ela sabe que a estrada é do meu pai, então eu estou segura nessa condução. A estrada é do meu pai e eu vou seguir à risca. Eu vou seguir à risca o manual de instruções. Eu vou seguir à risca. O trânsito pode estar cansativo, mas ele está a me aperfeiçoar no processo. O trânsito pode estar cansativo, mas ele está a me aperfeiçoar no processo. Ela não compete com os outros, porque ela tem a sua própria condução. Ela está a seguir a sua própria história, que Cristo já traçou para a glória dele e para a felicidade tua. Você não é qualquer pessoa. Você não é qualquer pessoa. Você foi separada por Deus para dar certo. Você foi separada por Deus para fazer a diferença. Você foi separada por Deus para impactar nações. Hoje, a Preciosa encontrou o seu lugar. Contra tudo e todos, quem diria? Vamos olhar para trás, alguém vai olhar. Ih! Quem diria? Deus diria. Deus disse sim, Deus disse sim. Quantos não criticaram quando começou o amor descomplicado? Quantos não atiraram pedras achando que é cedo? Ela teve coragem, porque descobriu que é o tempo dela. Ela teve coragem e hoje eu fui abençoada, você foi abençoada. Que lives foram essas? Que tempo de aprendizado foi esse? Que tempo de qualidade foi esse? E eu digo sim, vamos chegar no encontro presencial. Sim, vamos fazer a conferência presencial. Sabe por quê? Porque todos estamos a trabalhar para o reino. Quem me olhar não vai se calhar perceber que eu também dirijo mulheres. Eu tenho um grupo de mulheres. E eu poderia ficar que não, a Pri está a fazer algo que eu também faço, que eu também vou fazer. Ei, a Seara é grande. Os ceifeiros é que são poucos. Por que lutar com outro ceifeiro enquanto tem uma Seara muito grande? Há um monte de almas para toda a palavra. Há ovelhas suficientes para cada pastor. Há ovelhas suficientes para cada pasto. Uma mulher que tem a mente no céu não compete com a outra, mas se auxilia. Uma mulher que tem a mente no céu se junta com a outra, levanta a bandeira para fazer dar certo. Uma mulher que tem a mente no céu é parceira dos seus amigos, é parceira daqueles que estão a levar avante a obra de Deus. Não peleja contra a obra de Deus, isso é obra de Deus. Uma mulher que tem a mente no céu se alia a outras por causa do reino. Não é sobre nós, não é sobre a Pri, não é sobre a Dárcia, não é sobre a pastora Ruth Catala, não é sobre a Preciosa, não é sobre a Tatiana, não é sobre a Mana Elizabeth, a Mana Beth Mambo, não é sobre a Lucrécia, é sobre vidas, é sobre vidas. E nós trabalhamos nesse reino pelas vidas, nós trabalhamos nesse reino por causa das vidas. Lembra-te, você não é qualquer pessoa e não aceita viver como qualquer uma. Mãos no volante, mentes no céu. Deus abençoe vocês. Olha, eu nem sei o que eu vou falar. Eu não sei. Não sei o que eu vou falar. Eu não sei. Glória a Jesus. Só tá me dando vontade de orar. Vamos fazer a vigília daqui a pouco. Deus é bom. Você é muito maravilhoso. É. Amém. Eu não... Só tenho a mãe mais glorificada. Acho que não vamos ter mais perguntas. Acho que vamos passar para a oração. Vamos passar para a oração e depois não é terminar, porque acho que aqui não tenho o que perguntar. Que não tenho o que perguntar. Se houver alguma pergunta é porque
de alguma forma nós não estamos conectadas, as coisas que estão a ser faladas aqui, as coisas que foram faladas nas lives anteriores, epá, acho que não há nada mais, Deus falou tudo, Deus entregou tudo, Deus respondeu tudo, não tem nada mais a perguntar a Deus, tipo, é só nós ouvirmos e seguirmos tudo que Ele tem nos instruído até hoje, e é de glorificar Deus, porque Deus é muito perfeito, e há coisas que eu não vou falar aqui, mas Deus faz as coisas de forma muito perfeita, e é para nós às vezes pensamos, Deus, estás a fazer isso por quê, Deus? É para questionamos tanto sem saber o que, que o Senhor tem na frente. Eu só tenho a glorificar a Deus por tudo. E nem te pedi para fazer a oração, né? A oração né? Sobre o tema, né? A oração que, como tens acompanhado, sabes bem, né? Também. E aí, podemos orar. Amém. Oramos então. Santo, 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 santo é o Senhor dos Exércitos. E toda a terra está cheia, Pai. A terra está cheia. Carabou generemente. A terra está cheia da tua glória. O que diremos nós, Deus, diante desses 6 dias de lives que mudou completamente o curso da nossa vida? Se não fosse o Senhor, nós não estaríamos aqui. Se não fosse o Senhor, a Preciosa não teria essa visão. Se não fosse o Senhor, a Preciosa e o Bruno não teriam essa visão. Papai da Graça, nós te louvamos primeiro pela vida deste casal, que já é uma bênção para as nações. Nós te louvamos pela vida deste casal, que já é uma bênção para multidões. Nós cremos que muitos lares serão, Senhor, restaurados por intermédio dessa plataforma. Nós cremos que a juventude, Senhor, vai voltar para o altar, vai voltar para o altar, o altar de Deus, aos princípios de Deus, aos caminhos de Deus, por causa dessa plataforma, no nome poderoso de Jesus Cristo. Papai da Graça, nós oramos por esse casal, Senhor, que vai se casar, Senhor, dentro em breve. Pai, que as portas se abram. É, caramoce, que as portas se abram, que as portas se abram, que as portas se abram. Eleva este casal para a bênção de muitos. Ah, eleva este casal para bênçãos de muitos, no nome poderoso de Jesus. Pai Deus, eu oro, ei, pela vida de cada mulher que por um tempo esteve nesse live, que por um tempo, Senhor, que qualquer dia acompanhou um pouco de cada live, Senhor, levanta uma geração de mulheres transformadas, levanta uma geração de mulheres restauradas, levanta uma geração de mulheres submissas, levanta uma geração de mulheres íntimas do Pai. Oh, queremos ser íntimas de Ti, para conseguirmos gerir lares, para conseguirmos, Senhor, gerir relacionamentos, para conseguirmos ser influências para os nossos parceiros, influência para os nossos amigos, influência para as pessoas que nos seguem, que nos conhecem, no nome de Jesus, no nome de Jesus. Levanta uma geração, Senhor, de homens e mulheres avincados na palavra, de homens e mulheres cheios de sabedoria. Queremos despovoar o inferno e povoar os céus. Queremos, Senhor, andar segundo a cultura de Deus, não segundo a cultura dos LGBT, não segundo a cultura dos infernos, não segundo a cultura do mundo, não segundo a cultura dos machistas ou feministas, mas segundo a cultura do céu, segundo a cultura do céu, segundo a cultura do céu. Que possamos nos lembrar em todo o tempo que somos cidadãs dos céus, que somos cidadãs dos céus. Estamos aqui por um tempo curto, estamos aqui por um tempo determinado para trabalhar na tua seara. Ajuda-nos a lembrar disso, ajuda-nos a lembrar disso, que a santidade seja a nossa porção, que a pureza seja a nossa conduta. Oh, recaramos, xenderebecaia, levanta uma geração de mulheres diferentes, no nome de Jesus. Pai, obrigada. Porque até aqui Ebenezer, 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 nos ajudou o Senhor. Obrigada pelo alimento da tua palavra. Pai, eu creio numa geração de mulheres restauradas. Eu creio numa geração de mulheres santas. Eu creio numa geração de mulheres com relacionamentos abençoados. Relacionamentos que te glorifiquem. Casamentos que te glorifiquem. No nome de Jesus. Pai, eu entrego, Senhor, mais uma vez, essa plataforma em tuas mãos. Que os seus se abram, que os seus se abram, que haja graça, que haja favor, que haja muitas outras atividades para homens e para mulheres, online e presenciais, para que, Senhor, possamos sim trabalhar na tua seara.
e fazermos muitos mais ceifeiros para a glória daquele que nos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Obrigada em particular pela vida da Preciosa. Obrigada, Senhor, porque ela não resistiu à tua voz. Obrigada, Pai, porque hoje estamos a colher e ainda colheremos muitos frutos da obediência dela. Faça-nos também pessoas obedientes ao teu chamado. Faça-nos também pessoas obedientes à tua voz, para que outros possam beber dos frutos da nossa obediência, da nossa comunhão, da nossa intimidade. Nós oramos porque cremos, sabendo que o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais do que aquilo que pedimos ou pensamos, de acordo com o teu poder que em nós opera. Que nenhuma mulher que participou desse live continue a mesma pessoa. Que nenhuma mulher que participou desse live não se sinta amada. Que nenhuma mulher que participou desse live, Senhor, continue em relacionamentos frustrantes. Que nenhuma mulher que participou desse live, Senhor, não veja a sua vida transformada. Que possamos encontrar luz. Que possamos colher frutos para a tua glória. Nós oramos porque cremos, no poderoso nome de Jesus. Amém. Amém? Aleluia. Amém. Amém. Amém, glória a Deus. Enfim, eu não tenho muito mesmo mais a falar, só agradecer a Deus, agradecer a ti, Lu, por teres participado. Deus seja louvado mesmo pela tua vida, você sabe por quê. Deus me une propósitos e eu te amo muito, minha amiga. E que Deus continue a nos juntar para mais e mais coisas. Sobre o reino, como você diz. É sobre o reino. Então, assim será. E nós temos a cultura de fazer screenshot. Façam só já screenshot. Epa, eu não quero ver. Minha cara da fusca. Minha cara da fusca. Última bolacha do pacote, não pode sair mais na foto. Eu comentei. Ai, misericórdia, deixa eu encostar assim. Qual é o meu melhor ângulo? Nem sei, Vai, menina, já são? Acho que já fizeram mais um. Foi, acho que já foi, né? Foi. Meninas, antes de terminar, temos aqui as redes sociais da Lu. Vocês podem seguir. Tá aí o Facebook. No Facebook é Lucrécia Lucec Rosinho, né? Sim, Facebook é Lucrécia Lucec Rosinho. Faltou o coisa. No Insta é esta aqui. Olha, o Trey, por acaso, para me falar em Somali. Esse que tá no Facebook é o que tá no Insta. Ah, agora é Lucrécia _ Rosinho. É o que tá no Insta. E no Facebook é Lucrécia Lucec Rosinho. Ok, então, meninas, Lucrécia Lucec Rosinho, tá aqui. Tá aqui, então podem seguir a Lu brevemente, eu já sei, mas vocês não sabem, mas brevemente ela vai dar algo muito bom. Como vocês sabem, ela já disse, ela dirige um projeto de mulheres e vai sair algo muito bom. E vocês têm que acompanhar. Qual é o nome da página? Tem a página aqui das mulheres também? Tem, sim. Eu até quero alterar esse nome, mas não estamos a conseguir. Mas até agora está. Projeto de Jovens Mulheres, Uma Vida com Propósito. Então, qualquer coisa vai estar nessa página, qualquer coisa vai estar na página da Lu, vai ter um evento muito bom. Eu também estarei lá para participar. Em peso. Para ser também abençoada. E para vocês verem mesmo, eu mesmo não falei nada, porque primeiro eu sabia que ia vir sentar. Porque eu e a Lu, quando eu vou falar, olha, nós vamos sair daqui, 00h. Aí, zero. Vou te contar uma coisa, Espírito Santo. Estás a ver quando você não consegue receber quase nada sobre aquilo e você entende o porquê? Porque sobre esse tema, eu sabia, tipo, do que se tratava e tal, mas Deus, não é que ele não estava a me falar, mas do tipo, ele não me falava nada e me falava, vai sentar para ouvir. Vai sentar para calar e ouvir muito mais. E olha, e foi mesmo assim: você estava me pedindo para falar. Eu já sabia que eu não tinha que falar. Eu já tinha falado comigo. Vai lhe deixar falar tudo. Vai lhe deixar falar tudo que eu coloquei no coração dela. E é de glorificar a Deus mesmo. Foi uma live fantástica. Entendi porque que eu não falei muito. E não tem como, não tem como. Porque seu espírito é o mesmo. Se ele está com a mãe, ele vai falar, independente se eu vou falar, se eu não vou falar, ele vai falar. Vai falar, derramar. Então, falar não é a prioridade, mas sim que a voz de Deus se faça ecoar em nossos corações. Amém. Então,
fechamos com chave de ouro. Alguém não me falou, nós fechamos com chave de ouro. Olha, são 22 e 23, mas está tipo, só passou uma hora. Eu estou do pós-banco. De pediatria. Sério? Ah, fiz o meu banco de ontem para hoje. Eu cheguei em casa às 14, porque também teve a despedida. Dormi até às 17, acordei rápido. Teatro, meio bem, não sei o que. Aprontei as coisas aqui. E tipo, eu estou me sentindo cansada, mas ao mesmo tempo não estou cansada. É algo tipo... Nada, eu quase não dormi, mas olha, e estamos sabes, aqui. Sabes que eu que estava a acompanhar, tipo, todas as lives, eu fiquei, tipo, antes da live de Deus, eu disse, já vai acabar, eu já estava acostumada. Eu já estava acostumada, que tipo, três vezes por semana, nós temos aí o programa, próxima vez tem que ser um mês, já? Concordem, agitem aí, tem que ser um mês, 4 semanas, assim, 3 lives por semana, vai que é sério. Já deixou saudade e, enfim, glorificar a Deus por esse encerramento e glorificar também a Deus pelas vossas vidas descomplicadas que estiveram aqui, seja no primeiro dia, seja em todos os dias. E eu sei que desde o primeiro dia Deus falou. Se teve uma pessoa que só participou no primeiro dia, Deus falou. Se só teve no terceiro, Deus falou. Se só teve mesmo hoje também, Deus falou. Então, estou muito feliz. E que Deus seja glorificado pelas vossas vidas mesmo. Guardem isso. Olha, é assim, de nada adianta falar se você não guardar. Você tem que guardar isso. Eu sempre tenho orado ao Senhor que essas palavras caiam em boa terra e deem frutos. Porque de nada adianta nós estamos a falar e depois isso ficar só assim. Falou-se, não. Guardem isso. Quem não fez apontamentos, não sei se vai voltar a ver as lives ou ver os resumos que eu fiz, mas guardem isso. É por isso que na publicidade estava... Aponta, guarda já o teu caderno, veja o que está, não esquece. Então que Deus seja glorificado por tudo, minha amiga. Um beijo. Deus te abençoe. Love you. Foi um prazer enorme. Muito obrigada. Prazer todo meu, mana. Obrigada. Até a próxima descomplicada. Está doendo, vou acabar esses lives, já? Não só por hoje, mas porque eu acompanhei. Eu estava, tipo, tornou-se uma rotina, estás a ver? E ao ponto, olha, o Ivan até foi, acho que foi a semana passada, que ele num dia perguntou, hoje não vais assistir live? Eu disse, não, é quinta. Então tornou-se uma rotina muito boa. Mas sei que bons momentos virão. Na live dos homens, Bruno, eu também vou me espiar. Meu marido vai assistir, eu vou ser espia no Facebook dele. Porque para tentar amenizar minha saudade. Mas Deus abençoe, amor, muito mesmo, por esse trabalho lindo. Por isso eu já te disse isso no off, né? Para não achar isso. Nós não falamos assim ao vivo, assim. Tem que falar no off, nas nossas partes. Fala na cara. Então eu já te disse que é lindo isso que Deus colocou no teu coração. Não pare por aí, amor. Não pode por aí, não vai dar certo, já deu certo, nós somos frutos, eu me considero também, me considero fruto, né, daquilo que eu acompanhei durante esses dias. Eu, num dos dias falamos, eu te disse, a live acabou, eu estava tirada no quarto a orar, e tipo, faz toda a diferença. Então, creio que vai vir segunda edição, não sei se vai ser online, eu só lhe falei, vamos só encher o CCB, tem medo, meu Deus. Não tem mais! Vamos encher o Tivoli, o Atlântico, vamos impactar vidas. Então, Deus te abençoe mesmo por esse projeto lindo e muito obrigada por ter me feito parte, não é? Beijo, love you. Love you, mana. Falamos, vamos falar mesmo. Tá uma desliga aqui, mas não fui falar muito bem. É sobre isso. Um beijo, amor. Beijo. Estamos juntas. Ai, Deus seja glorificado. Eu já não vou falar muito. Só vamos louvar ao Senhor por tudo. Tudo mesmo. Grande é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, a alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória.
que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céus. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. E só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Amém. Grande é o Senhor. Que Deus abençoe a todas as descomplicadas. Encerramos aqui essa jornada linda, essa jornada maravilhosa. Que Deus nos abençoe hoje e sempre. Um beijo, meus amores. Um beijo, minhas rainhas. Um beijo, minhas descomplicadas. Até a próxima.